Todas? Então, sejam melhores. Ao Congresso Evocativo do Bicentenário da Morte de Napoleão, este Congresso é uma iniciativa do Centro de História da Cidade da Cultura, da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra, do Centro de Estudos de História Local e Regional Salvador Dias Arnaud, e conta com a parceria da Câmara Municipal de Penela, da Junta de Freguesia do Espinhal e da doutora Paula Guimarães, que gentilmente nos disponibilizou este espaço para realizarmos este congresso. Cumprimento todos os presentes, nomeadamente e destacando as autoridades autárquicas, o Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Penela, o Sr. Presidente da Junta de Freguesia do Espinhal, o Sr. Vice-Presidente da Câmara de Penela e todos os penalenses e pessoas que tiveram a grata intenção de nos visitar neste dia. Este colóquio vai ter três comunicações. A primeira comunicação vai ser proferida pelo historiador Marcos de la Poer Berchor, a segunda pelo doutor Pedro Avilés e a terceira pela doutora Maria Antónia Lopes, pela minha colega doutora Antónia Lopes, que representa aqui o Centro de História da Sociedade e da Cultura. Começo fazendo uma breve apresentação da biografia do professor Marcos de la Poer Berchor. O professor é natural de Dublin, iniciou os seus estudos universitários na área da história no Trinity College em Dublin e obteve em seguida formação na área de direito, ou fez formação na área de direito, vindo depois a exercer a profissão de advogado. Após a sua aposentação, em 2010, voltou à história, o que considera o seu primeiro amor, e iniciou a sua investigação histórica. Ao nível da pós-graduação, realizou estudos na área da história da Irlanda, nomeadamente na história da Irlanda do século XVIII e XIX, com particular acuidade no problema da diáspora irlandesa. O professor Marcos é ainda parente do Marechal Berchor. Tem um currículo em termos de publicações muito grande e muito expressivo. Vou destacar apenas o livro que vai ser traduzido em, ou está já traduzido, foi traduzido para português, com o patrocínio da Carlos Gulbenkian, sobre Berchor, intitulado Carlo Berchor, o homem mais competente que eu já vi no Exército. Este livro vai ser editado pela editora Tribuna, que é dirigida pelo nosso convidado, Pedro Avilés. O professor Poer pertence também a várias sociedades históricas, nomeadamente à Associação de História, Militar, é membro dos amigos das linhas de Torres Vedras. Eu agradeço do fundo do coração ao Dr. Marcos
o facto de ter assistido fazer uma conferência no âmbito deste colóquio e dou-lhe a palavra. Por favor, professor Marco. You can talk. Marcus, you can talk. Can you hear me? Yes, yes, you can hear. Good afternoon. So you're going to make me the host? Yes. Yes. Can everybody see the screen? Yes, yes. Perfect. Shall I? And I can start now, shall I? Yes, you shall. Good afternoon. The first quality of a historian is to be true and impartial. The next is to be interesting. So said a Scottish philosopher, David Hume, and I will try to be both this afternoon. Talking about Cooperação Anglo-Portuguesa na Guerra Peninsular. I'm sorry I can't talk your language well enough to give this in Portuguese, but hopefully enjoy it anyhow. First, let me introduce to you the main personages that I'm going to be talking about today. You will know them probably. Marshal William Carr Beresford, Dom Miguel Pereira Forjaz, Prince João, later King João, Arthur Wellesley, later the Duke of Wellington. Of course, we're talking about the peninsula here, and this is just to refresh our mind as to some of the important places that we will come across. Even more importantly, if you look at this map here, you will see in purple the Empire of France in 1804 and the later territories that it sought to control in blue. Now, to understand the sequence of events which took place in the first decades of the 19th century in Portugal, it is necessary to look at them not through an English prism, nor through a Portuguese glass, but to have regard for the global confrontation taking place following Napoleon's emergence as ruler of France. Professor Marcus, can you hear me? Is there a problem? Share screen. I'm sharing my screen. It's not coming to you? No. Oh dear. Now I wonder why not. It's looking okay at this end. Maybe I'll end it again and see what happens now. Okay, now. Ontem fizemos a experiência e correu bem, mas hoje. I'm sorry about this. I can't think what is going wrong. No. No. There's some problem here. Can you see it now? Yes. Ah, good. Okay. Now, can you see it properly? Yes. Okay, so I won't go over. This is just showing you the French Empire in 1804, and the purple is the French Empire. Blue are countries that they conquered or half conquered in the years between 1804 and 1812. And what I was saying is
that to understand this sequence of events, which took place in the first decades of the 19th century, you mustn't look at it through an English glass or a Portuguese glass, but look at the global confrontation taking place after Napoleon gets power. Much is made in England of the traditional alliance between England and Portugal. The Anglo-Portuguese Treaty of 1373 had declared the nations to be in perpetual friendship, a treaty that had been reinforced on a number of occasions. The relationship had served both countries well, given their convergence of interest in contesting Spanish and later French ambitions. It had brought benefits to England and to Portugal. But Portugal had great reason to be cautious in the early 1800s. First of all, she had made an enemy of France before being abandoned by her erstwhile ally, Spain, in the War of Roussillon in 1793-95. In a war with Spain in 1801, Great Britain had done little to help Portugal. It had occupied Madeira out of self-interest. In 1803, Britain and France were at war again, and Portugal strove to remain neutral. But of course, Napoleon wouldn't allow this. He would not accept that position. Further, Denmark and Portugal had two relatively strong navies that France coveted, and Great Britain was not prepared to see fall into French hands. Another point which is worth remembering is that English maritime strength, even after Trafalgar, did not guarantee military success. The British army had suffered repeated setbacks in the Low Countries and in the West Indies, notwithstanding certain success in Egypt and the capture of the Cape Colony. News of the disastrous British expedition to the Rio de la Plata in South America in 1807 had reached Lisbon by late summer. Dom João and his ministers realized during that summer that neutrality was no longer an option and began to lean towards French demands to expel the British from Portugal, seize their assets, and close Portuguese ports to British commerce. At the same time, the Portuguese were still trying to placate the English and negotiating for British naval assistance in conveying the court to Rio in return for Portuguese territorial concessions, most important of which at this time, from a British perspective, was once again Madeira. A convention was signed between Britain and Portugal, but Britain remained concerned, and an English fleet under Sydney Smith, Admiral Sydney Smith, was sent to Portugal with two different instructions. The first, of course, was to help the Portuguese. But if things went wrong, then they had two instructions to destroy or capture the Portuguese navy, just as they had done in Copenhagen in Denmark some weeks earlier. On 20th October, Dom João succumbed to French pressure, agreeing to the expulsion of the British. To no avail, of course, as Napoleon had already decided to invade Portugal and partition the country. 60 British vessels left Lisbon in October 1807, and a further 46 left Porto, carrying British citizens, valuables, and other cargo. That was a huge number. Matters were even worse on the 5th of November when a Portuguese battery in the Tagus fired on a British frigate. Smith called to see Antonio de Araujo, Portuguese First Minister, and to remind him of what had happened at Copenhagen. Of course, it was only after the French armies under Junot had entered Portugal on 17 November that a final decision was taken to move to Brazil.
On the 27th of November, the Portuguese court embarked and set sail for Rio de Janeiro, a huge fleet conveyed and escorted by British and Portuguese naval vessels. This was no last-minute escape. It had been planned for months, perhaps as early as August, planning had started. And it's important to realize that effectively the Portuguese capital was being moved to Rio de Janeiro. The other point to mention at the outset here is that, of course, subsequent trade negotiations between England and Portugal took place. And though these recognized Portuguese interests in Africa in particular, they deprived Portugal of its monopolistic control of Brazilian trade, which was now opened up with particular benefits to the British and to Great Britain. The Portuguese balance of trade had been positive until 1809, but this was now reversed, and it is estimated Portuguese imports from Great Britain were 13 times to the value of exports from Portugal to Britain in the following years. British subsidies did not make up that deficit. Now, if we turn to the Peninsular War, of course, we have the arrival of General Andoche Junot. Here's a rather dashing picture of him. I'm not sure how realistic it was. But the occupation of Portugal by Junot did not proceed smoothly. It led to local resistance very quickly. We know that when he tried to put the French flag, or he did put the French flag on the Castelo São Jorge in Lisbon on the 7th December, there were demonstrations. He followed this up, of course, with the disbandment of the Portuguese army on the 22nd of December, though forming the Legião Portuguesa, some 9,000 initially, but much reduced by the time it reached France, a legion which was sent to France and which fought for Napoleon until 1814, suffering horrendously in Northern Europe, particularly at Borodino. It fought very bravely, however. It was virtually wiped out on that occasion. February the 8th, 1808, we have the execution of 9 Portuguese at Caldas da Rainha. The Dos de Mayo in Spain, of course, triggered a huge rising in Spain, and this was mirrored in Portugal. And it's important to realize that this rising was led by local aristocrats in Portugal and by churchmen. Of course, the Bishop of Porto being one of the most senior. The leadership at this stage was not coming from the court in Brazil. It is also important to realize that even before British intervention took place in Portugal, some small successes were achieved by the Portuguese, such as the defeat of Loison at Pego da Régua in June 1808. But, of course, the Portuguese forces could only defeat small French forces, and they couldn't compete with a well-organized, well-trained French army. Wellesley arrived in Portugal at the Mondego in August 1808. That expedition, in fact, had not been intended for Portugal at all. England had been intending to intervene once again in South America, and that was the first destination for Wellesley's army. But when the British saw what was happening in the Iberian Peninsula, they determined to send Wellesley with an army to Portugal, an army of some 15 to 17,000 initially. Additionally, another event took, an important event had taken place in England. A good number of Portuguese, particularly nobility and army officers, had gone to England in late 1807, had escaped ahead of Junot's invasion. In England, they formed, with British support, the Loyal Lusitanian Legion. And the leaders of that legion were Colonels José María Mora and Carlos Lacour, of course,
Carlos Lacour, General Carlos Lacour, was to achieve fame later. Wellesley, as we know, landed at the Mondego, moved quickly, won the Battle of Rolica, the Battle of Vimiero, but then was superseded by other British generals, Burrard and Dalrymple, who negotiated the infamous and disastrous, from a Portuguese perspective, Convention of Sintra. Just while the convention was being negotiated, there arrived in Portugal from Madeira, where he had been sent, General Beresford. He came to Portugal after the Battle of Vimiero, did not take part in it, but came up with a regiment, an English regiment from Madeira called the 3rd Regiment, the Buffs, who were later to achieve considerable success in the peninsula. And it's important that Beresford had been governor only of Madeira for only 6 months, but in that time he had established a certain relationship and learnt a certain amount of Portuguese. Now, when the Portuguese protested at the terms of the Convention of Sintra, Dalrymple made Beresford one of 2 commissioners to hear Portuguese grievances and to deal with them. And he was successful enough that he secured the return of a considerable amount of the treasure, of the loot, that Junot and his fellow officers were seeking to take back to France with them under the terms of the Convention of Sintra. The convention provided for the reparation of the French army to France in British vessels at Britain's expense, and Junot and his officers sought to take as much as they could with them. But Beresford managed to stop a certain amount of this, and this, I think, at this stage, endeared him or made him pretty acceptable to the regency, which was re-established now in Portugal. Here, I just want to show you a couple of cartoons to show you that not only was the convention deeply unpopular in Portugal, but these are English cartoons, and they show how the leaders of the British army were ridiculed at home when the terms of the convention became known. If you just look at this one here on the left of the screen, you'll see the city of Lisbon in the first picture, the gold, it says, which the French desired, the French officers preparing to seize it. Wellesley comes along in the red coat and attacks them and wins, but it's all given away when the treaty of the Convention of Sintra is signed down below, and then you see it going off, the French going off in British ships with a certain amount of treasure, shall we just call it that, looted from libraries, museums, palaces, and indeed private homes. Beresford had done one other thing during that summer, late summer, early autumn. He'd prepared a plan for the reform of the Portuguese army, and he gave that to both the regency and also to Dalrymple, who sent it back to the British government. And I think that's important. Dalrymple, Burrard, and Wellesley were called home to sit in an inquiry into the Convention of Sintra. Dalrymple and Burrard never had a military command again, even though they were not found guilty of misconduct. Wellesley, of course, not only escaped censure, but reappears very shortly in this story. Meanwhile, John Moore was left with the British army in Portugal. He marched into Spain and, of course, began what ended with the long retreat to La Coruña and the embarkment of the only British army in the peninsula, apart from a small force left in Lisbon, back to England. Meanwhile, the Regency had tried to restore and rebuild the Portuguese army. Before he went home, Burrard wrote a letter to the commander-in-chief of the British forces in London. And this is what he said about Portuguese efforts. "I am afraid little has been done on it, but consultation and debate. And I must repeat that without a minister here, equal to the task of instructing, urging, and conciliating the government and people, I think nothing beneficial will ensure either to Portugal, Great Britain,
or the general cause of Europe. Now, certain steps were taken and some progress was made, but the Regency realized by Christmas, by December, that they needed outside help. And they invited the British to send a general to command the Portuguese army. And here is the letter from Cipriano Ribeiro Freire, and it says, present circumstances rendering it extremely desirable that there should be at the head of the Portuguese army a general officer whose experience and other qualifications may fit him to command military force of this kingdom, whether for its own immediate defense or for the general cause and liberty of the peninsula. Now, the British government, after some deliberation, appointed Beresford, who was a fairly junior major general at the time, and the Portuguese made him a Marshal of Portugal, and he became a Lieutenant General in the British Army. But when he arrived, he wasn't that impressed, and this is what he wrote home. He said, when I arrived here, that's Portugal, of course, the army was in a terrible state. One found it without discipline and without subordination. The soldiers were lacking in confidence in their officers, who were negligent in their duties and had an attitude and behavior which encouraged insubordination among the soldiers. There was completely lacking in the officers any strength or application of military laws, and the army I saw was an ungovernable machine. So what did Beresford do? Well, Beresford believed in training and discipline. And the first thing he did was he had translated into Portuguese the British infantry, cavalry, light infantry regulations. And he was lucky that in doing so, here's a copy of the instructions for the Caçadores. And here's, on the right is his Ordens do Dia, but on the left are some general orders to the Lisbon militia. But how did he do this? He was very lucky, he was fortunate. One of his young aides-de-camp was William Ward of the Port family based in Porto. And William Ward was one of his ADCs, and this is the man who effectively translated the regulations into Portuguese. The appointment of Beresford wasn't a particularly startling one from the Portuguese point of view. There was a tradition of engaging outsiders to command the army. As far back as the War of the Spanish Succession, they had appointed the Marquis de Ruvigny in the Seven Years' War from 1756 to 63. Marshal von Schomberg had commanded the Portuguese army. And of course, recently, von der Goltz had a brief tenure at the top of the army. Rebuilding did, of course, take time. And it was only achieved with the help of someone who I think sometimes doesn't get the recognition he deserves in Portugal, and that is Dom Miguel Forjaz, who was secretary to the Regency and secretary for colonies and the war. So Beresford believed in training and discipline, and he was tough on officers as well as men. He was tough on the British officers who joined the Portuguese army as well as the Portuguese officers. He believed in promotion on merit. And he sent a number of British officers home. So, you know, there was, I think, very limited, if any, favoritism in favor of British officers by Beresford. Now, of course, he arrived back in Portugal in March 1809, and Wellesley arrived back in Portugal in April 1809. Meanwhile, Marshal Soult had invaded the north of Portugal and captured Porto after some fairly bloody battles. Wellesley determined to immediately try to take on Marshal Soult, because on the borders of Portugal were several French armies, and he wanted to hit one before the other. He took Soult first, marched north to Porto, three columns, on the left by the ocean, General Hill, in the middle, Wellington heading for Porto, and Beresford on the right, up through La Mega,
to cut off, if possible, Soult's retreat to the east, to León in Spain, along the valley of the Douro. The operation, as we know, was pretty successful. The only way Soult escaped Portugal was he escaped the pincer movement simply because he abandoned all his baggage, all his cannon, all his heavy material, and literally they clambered over the mountains back into Spain. So the first Anglo-Portuguese success, I think, 1809, and it was noticeable that the 1st and 16th Portuguese regiments had gone with Wellington to Porto, and he spoke very highly of the conduct of the 16th Portuguese Regiment of Line in a combat at Grijo on the way up to Porto. that's briefly, you can see here, the blue was a Wellington, the red was Beresford and his troops, and the French escaped through the mountains back into Galicia. But another person had emerged and had performed sterling service during the spring campaign, and that was Francisco de Silveira in northern Portugal, and he had held up the French at Amarante on the Rio Tamega for 12 days, which had was a big success and shouldn't be forgotten. You can see that in 1809, here are the spring campaign. Most of the Portuguese brigades which Beresford had formed were commanded by Portuguese at this stage. But in the summer campaign, a number of British officers had become to the fore and were now commanding the brigades. Beresford's policy was very simple. In a regiment where there was a British colonel, he would have a Portuguese major, and where there was a Portuguese colonel, he would have a British major. Many of the British, and there were about 300 officers who served in the Portuguese army throughout the war, many of the British did not have perhaps very good Portuguese. So one of those I just want to mention of the British officers who did achieve a considerable record in Portugal was General Dennis Pack. Excuse me mentioning that he was yet another Irishman in the British Army, but he commanded an independent Portuguese brigade and subsequently the 6th British Division. Now, moving on, in 1809, of course, Wellesley won the Battle of Talavera, but it was only a tactical victory, outnumbered hugely. They had to, the Anglo-Portuguese forces had to retire back into Portugal. But it was significant because this gave Beresford time and his officers time to train the Portuguese army. And these reforms were so successful and the maneuvers were so successful. Beresford and Wellington, as he, Wellington is now Wellington, he's no longer Wellesley, he is now Wellington, we'll call him Wellington from now on. They were so successful in the training that when Wellington and Beresford inspected the Portuguese army in the Christmas of 1809 and early 1810, Wellington was so impressed that he decided to brigade Portuguese regiments with the British regiments in the line, and they didn't let each other down at all afterwards over the next 4 years. So that was a real success story, a real achievement. Wellington was also confident enough of his position to send the 20th Portuguese Regiment to Cadiz to help in the defense of Cadiz, besieged at that time by the French. Even though he realized that the Portuguese and the Spanish were not natural allies, he sent the 20th Portuguese down there and they assisted in the defense of Cadiz. I think we just go on though, 1810, the main battle, the third French invasion takes place, and a huge army under Marshal Massena, 65,000 or so, enters Portugal after the capture of Ciudad Rodrigo and the fall of the fortress of Almeida. Wellington meets them with his Anglo-Portuguese army at Busaco in September
1810, a resounding victory in which the Portuguese performed heroically, a success that was recognized by Wellington and by Beresford. And I just want to show you here a couple of charts, because it's important to understand how much of the Portuguese army was present at Busaco. These are the Portuguese regiments that were there. And these are the Portuguese regiments that were not at Busaco. As you can see, we talked about the 20th line at Cadiz, and there were other ones at El Vache and Avranches, and of course, some in the mountains at the time. And the cavalry wasn't there. But let us see what Wellington had to say about the Portuguese after the Battle of Busaco. It has brought the Portuguese levies into action with the enemy for the first time in an advantageous situation, and they have proved that the trouble which has been taken with them has not been thrown away, and that they are worthy of contending in the same ranks with British troops in this interesting cause, which they, the Portuguese, remember, afford the best hopes of saving. So Wellington was fulsome in his praise for what the Portuguese had done at Busaco, and it's noticeable that Portuguese killed, wounded, and unaccounted for, the numbers are the same for Portuguese and for British, about 623 each. Well, what did Wellington say about Beresford's reform of the Portuguese army? I should not do justice to the service or my own feelings if I did not take this opportunity of drawing your lordship's attention to the merits of Marshal Beresford. To him exclusively, under the Portuguese government, now note that, under the Portuguese government, is due the merit of having raised, formed, disciplined, and equipped the Portuguese army, which has now shown itself capable of engaging and defeating the enemy. I have, besides, received from him all the assistance which his experience and abilities and his knowledge of this country have qualified him to afford me. Now, you all know, I'm sure, that although it was a tactical victory, Wellington then retired to the lines of Torres Vedras, followed by Massena. Now, I'm not going to spend a lot of time talking about the lines of Torres Vedras. You know that there were these two, or indeed three, lines to defend Lisbon, and that's just a picture of them and the position of the various armies. But, so in 1810, we have Busaco, a great success. The Portuguese regiments performing brilliantly at Busaco, great success, great Anglo-Portuguese success. Massena sat down in the winter of 1810, thinking he could starve out the Anglo-Portuguese, but of course the reverse happened. And why did it happen? Because of the Portuguese militia. And this is important to realize as well. The Portuguese militia, under Nicolas Trant from Porto, under Francisco Silveira from Bragança, Pinto Bacalhau operating north of the Douro, Miller in Entre Douro e Minho, and others, they performed with considerable distinction. Many operations not recorded because their militia, not recorded in writing. But they blockaded Almeida, they captured Coimbra, they blockaded other towns. It was a war of attrition. And the Portuguese militia deserve considerable recognition. The other thing I want to make before moving on to the next year is that some British officers, I'm afraid, were very critical of the Portuguese medical services, and in particular, the military medical services. And I can do no better than to quote to you from Andrew Halliday, who was the British Inspector General of the Portuguese Medical Services, who said in 1812, when he published his thing, this is what he says about Portuguese medics. There is no want of talent in Portugal, and when men of science have been retained in the service, or induced by their love for their country and their prince to devote their attention to it, the military hospitals under their management have risen to a degree of excellence seldom excelled, equaled. And I feel a pleasure in recording, as a conclusion to these remarks, that the general military hospitals in the city of Coimbra, under the direction of Dr. Antonio de Almeida Caldas, substitute professor of medicine, are now as perfect
as any institutions of the kind can possibly be made. So Britain did supply a number of surgeons, a number of surgeons' mates, which assisted, but it is important to realize that the person at the top of the tree, from Britain's point of view at this time, recognized the abilities of Portuguese medics. Now, on to the Allied campaign of 1811. The blue arrows show you Wellington's march, pushing Massena out of Portugal, harrying them everywhere, combats at Pombal, at Sabugal, and eventually at Fuentes de Oro in May 1811. But unfortunately, the French had captured Badajoz, and Wellington sent Beresford and a mixed Anglo-Portuguese force to try and recapture, take Badajoz back from the French. Unfortunately, neither Wellington nor Beresford at this time had siege equipment, and the siege at Badajoz was only lasted for 3 or 4 days in reality, before Soult, ah yes, Marechal Soult again, marches north from Sevilla with an army and meets Beresford and at La Albuera, just inside Spain, south of Badajoz. Now, La Albuera is important because Beresford had a very mixed force. It was made up of British soldiers, Portuguese soldiers, and for the first time, Spanish soldiers under British command. There were considerable difficulties in the command structure. The battle was a very bloody one, but the end result was that Soult was unable to relieve Badajoz. Wellington came south from Fuentes de Oro, which he'd fought Massena to a standstill. He came south, and they tried again to besiege Badajoz in the summer of 1811, but with no success, and the French came back, and Wellington withdrew all the troops back into Portugal. But 1811 was a success because, in effect, there was no further French invasion of Portugal. There was a small incursion in 1812, but we don't need, I think, to concern ourselves with that. A lovely picture by Officer Thomas Sinclair, who was a British officer, but served in the Portuguese army for a very long time. He was a considerable artist, and that's his view of the siege of Badajoz. And I think you can all see clearly, I hope, obviously the red coats of the British troops and the blue of the Portuguese. So 1811, you can say, was an Anglo-Portuguese success. 1812 was even better. First of all, the Anglo-Portuguese army captures Ciudad Rodrigo, the great Spanish fortress in the north, in January. And once again, the Portuguese perform really well, particularly Pack's brigade. They suffered serious losses. I think some 1,000 Portuguese troops were either killed or wounded at Ciudad Rodrigo. But the big battle in 1812 was, of course, Salamanca. And here again, the Portuguese perform very well. There's a brigade under Spry with the 4th Division, and there's also a brigade with Pakenham, who is effectively in charge of the 3rd Division at this stage, and who encircles the French left and causes the beginning of the breakdown of the French resistance. But there is one, I think, unfortunate event, a disaster which is not talked about very much. And this is Pack's Independent Brigade. You'll remember it's the 1st and 16th Portuguese Regiment and the 4th Caçadores. And the British occupy the Lesser Arapil, and the commands are up on there, and the French hold the Greater Arapil, which, as its name suggests, is bigger and slightly higher. And the 4th Division is moving towards this, under the command of Lowry Cole, one of the British commanders, including a Portuguese brigade, is moving towards the French by the Arapils. Wellington orders Pack and the independent Portuguese brigade to try and take the Lesser Arapil. It's difficult to determine where
fault lies, or if there is fault, because the operation is not a success. It's not a success for two reasons. One, PAC decides to try to capture the Lesser Arapile using tactics as if he's besieging a castle. This meant that the regiments were sent into battle without ammunition in their muskets, with bayonets fixed. It was to be a hand-to-hand combat. They were therefore exposed as they went up the hill to the French on the top, but worse was to come, because at the top, which nobody seemed to appreciate, was a small cliff or a ledge over which PAC's Portuguese regiments had to climb. And there is a pig painting which is rather good. It depicts it here, because here come the Portuguese, but they have to climb over this ledge. And how do they do that? They have to put down their muskets, which in any event aren't full of ammunition. They have to put down their muskets and climb over and then pick up their muskets. Meanwhile, the French are on the top and they shoot them like rabbits, I'm afraid. It is an unfortunate and costly event, but they do retire. They retire in pretty good order, and the battle, of course, becomes a famous victory for Wellington. Now, if before 1812 closes, of course, Wellington goes to Madrid. He then has to leave Madrid. The French regroup. This is one of the problems the Anglo-Portuguese armies face the whole time. The French always have more men, and when they can get them together, you cannot face them. But Wellington marches north to try and capture Burgos. This is another failure of Wellington. He doesn't again have his siege machinery, and after a month, he abandons Burgos. But I think I want to mention again the brigade, the independent Portuguese of PAC, because that gets a lot of credit. And Captain George Brown, who was no great friend, said of that he was with the light division. He actually commanded the 9th Casadores in their assault on the outwork, and he praised the conduct and the bravery of the Portuguese before they had to abandon the siege, because he said that the Portuguese regiments had not received adequate support. Now, 1813, of course, is the year of glory, and I'm going to pass through it very quickly. They march, the Anglo-Portuguese armies, meeting up with Spanish armies, march from Portugal up to Vitoria and defeat decisively the French armies at Vitoria, and shortly afterwards conduct sieges at San Sebastian and Pamplona. When those sieges are successfully concluded, Wellington moves forward into France and fights a number of engagements in France in the autumn and early winter of 1813. Here we are, the Battle of the Nive, one of the very toughest battles. And another British commander, General Hope, says of the Portuguese, "The conduct of the Portuguese troops on this occasion is particularly deserving of commendation in common with British troops. They have maintained their ground under disadvantageous circumstances, and when hard pressed or forced to retire before superior numbers, they rallied with great readiness, and in spite of all opposition, reoccupied their ground." So there's good praise indeed. Early 1814, a couple of big battles, Ortes, where the Portuguese are involved, and Toulouse, where they're very heavily involved, the final battle of the war, a battle which didn't need to be fought at all, because unbeknownst to the Anglo-Portuguese army encircling Toulouse, Napoleon had abdicated 4 days before the battle. He had abdicated on the 6th of April, and the battle took place on Easter Sunday, the 10th of April, 1814. Again, the Portuguese brigades were heavily involved. The attack was led by Marshal Beresford with the 4th and 6th British divisions, both of which contained a considerable number of Portuguese regiments. Now, I think it's time just to say to you that I've referred to the fact that the generals praised the Portuguese, but the men, the British men in the army, the privates, the corporals, the sergeants, the non-commissioned officers, they also thought highly of their Portuguese colleagues. And I just want to show you this. This is a picture of Bazas,
in the French southwest of France. And after the victory at Toulouse, the armies were going home. The British army was going back via Bordeaux to Britain and Ireland. The Portuguese army was marching back overland to Portugal, except for the sick, which were carried by boat. But before they parted, they were in a town called Bazas. And I'm sorry. Sorry? Pastor Marcos, can you finish? Yeah, I'll finish in 2 minutes. Is that okay? Here we have in Bazas, the British army lined the square. And as the Portuguese soldiers moved through, they cheered them and applauded them. And this is a signal attribution of their recognition of their courage and their hope. Now, just so that we know, here is a comparative number of British and Portuguese troops in 1813-14. I won't go through it, but it shows you that two-fifths of Wellington's army was made up of Portuguese troops. And here are some of the outstanding commanders that emerged during the war. Luis Dorrego Barreto, Francisco Silveira, Jorge Daviles. And of course, General Carlos Lacour, commander of the 6th Portuguese Division, and the only Portuguese general to command a British division during the war. Here are attributes which I won't go through, except I will point out to you the very bottom one, Massena, who says of the Portuguese soldier, "The Portuguese soldier, intelligent, austere, and unflagging walker, commanded by British officers and subjected to British discipline, were as efficient as the Anglo-Hanoverians," that's what he called the English, "and in some cases better than them, because the Portuguese are often possessed of strong feelings of enthusiasm and honor." There you are. Thank you very much. I hope it's been of interest. So I stop sharing now. Thank you. Thank you very much, Professor Marcos, for our excellent conference. We have no time to discuss, but we expect to see you in Penela soon. Thank you very much. Thank you. Devido a uma alteração, um facto imprevisto que surgiu, o Dr. Domingos Amaral terá que regressar. Não? Dr. Pedro Avilés. O Dr. Pedro Avilés é diplomado em Ciências Sociais. Peço desculpa. O Dr. Pedro Avilés é doutorado em Ciências Políticas pelo Instituto de Estudos Políticos e em Sociologia pela Sorbonne. Ingressou no Ministério da Economia e é colocado 5 anos na Educação de Portugal na OCDE. Em 1966-68, frequenta pós-graduação na Escola Nacional de Administração do Estado francês. Também obtém, em 1980, um MBA em Finanças em Nova Iorque. Criou, em 2002, e dirige a editora Tribuna da História, com cerca de 160 obras publicadas. É autor de cerca de 70 artigos e publicados em matérias de História, Economia e Biografias.
Participa em seminários e prefere conferências sobre história económica, história e economia em Portugal e no estrangeiro. Em 2011, foi-lhe conferido pelos trabalhos de história militar e pelo trabalho de interesse público desta editora a medalha de mérito do Exército de Primeira Classe Dom Afonso Henriques pelo chefe de Estado-Maior do Exército. É académico correspondente da Academia Portuguesa Internacional de Cultura, é sócio da Sociedade de Geografia de Lisboa e membro da Comissão de Relações Internacionais e é membro do Conselho Científico da Comissão Portuguesa de História Militar. Agradeço vivamente ao Sr. Dr. Pedro Avilés a amabilidade de ter colaborado connosco na organização deste congresso e também o de ter disponibilizado para nos falar um pouco, de muito que sabe, sobre Napoleão e Portugal. Por favor, doutor. Muito obrigado. Agradeço para já aos distintos representantes das autarquias locais e académicos aqui presentes e a toda a gente que entendeu dar um pouco do seu tempo para nos ouvir falar sobre Napoleão e Portugal. O tema é um tema enorme. Eu vou tentar reduzir isto a 30 minutos, como me pediram. É o que é um exercício difícil. O Napoleão, como sabem, muitos, nasceu na Córsega, em Ajácio, em 1769, um ano depois da Córsega ter sido comprada pela França, o XVI na altura. Portanto, era uma família de origem, uma pequena nobreza toscana, mas o pai já fazia parte do Conselho dos Anciões da Córsega e o novo governador francês deu muita atenção à família dele, de tal maneira que ajudou a que Napoleão fosse estudar para a França e entrou em escolas prestigiosas em França e acabou, para ele que era um ávido leitor dos iluministas franceses, do Rousseau, do Voltaire e disso, mas ao mesmo tempo também tinha uma grande veia, uma grande qualidade como matemático. Isso levou a decidir entrar para o exército e fazer uma carreira militar como oficial de artilharia. Ele mal acaba a sua formação, apesar de tudo ele ainda era muito ligado a uns movimentos que havia de independentes em Córsega, ele deixa a França e volta para a Córsega. Mas, entretanto, aparece a Revolução Francesa e ele entusiasmado com o acontecimento, aí decide-se realmente fazer uma carreira francesa e volta para a França. Ele volta para a França e, como capitão de artilharia, tem uma atividade extraordinariamente ativa e com o que chamou a atenção de toda a gente no ataque da base de Toulon, que era uma base que estava ainda fiel não à República, mas fiel à monarquia francesa, ajudado pelas marinhas espanholas e inglesas. Ele de tal maneira se evidencia nessas funções que homens políticos que estavam presentes o levam para Paris e em Paris ele vai ser o defensor dos jacobinos em termos militares, o defensor do Robespierre. Era, digamos, o braço armado de Robespierre em Paris. Há muitas coisas interessantes para contar, mas o que eu tenho que até acelerar, só de lembrar que ao fazer isto, a certa altura, é interessante saber também que os irmãos deles participam nisso. Quer dizer, que toda a sua família é projetada para Paris e tem todas funções importantes. A certa altura, resolvem, puxam por ele e resolvem nomear este jovem oficial de 26 anos como general e vai comandar o corpo francês que guardava o leste da França, ou seja, o norte da Itália, e aí entra em combate contra os austríacos, o exército austríaco e sardo, e de tal maneira tem sucesso, ele ganha 12 batalhas e regressa com grandes louros a Paris, e em Paris volta de novo a ter uma atividade importante militar de defesa dos jacobinos. Mas o governo começou a achar que era perigoso este homem com tantos sucessos e tão popular e, portanto, rapidamente inventou uma coisa e mandou com 45 mil soldados e 300 navios
ir tomar contradizer o exército inglês no Egito. Ele, no caminho, ocupa e toma conta de Malta. Eu acho a graça dizer porque é que Malta cai nas mãos dos franceses, porque os cavaleiros de Malta, que eram, digamos, uns 200 e tal, e durante um exército de 40 mil soldados, têm uma reunião e depois então entendem que não, nós, os nossos princípios proíbem-nos de combater contra cristãos. Portanto, renderam-se, e é assim que Malta deixou de pertencer à Ordem de Malta. A seguir, o exército continua para o Egito, como sabem. No Egito as coisas não correm tão bem como ele queria. O exército inglês aí também reagiu com grande qualidade. Aliás, o Beresford vai estar presente já aí. O Beresford já faz parte dos exércitos ingleses que estão nessa altura no Egito. E a certa altura o Napoleão percebe que, quer dizer, esta coisa desta guerra ali, assim, percebeu que os gajos empurraram para fora. E eu tenho que voltar para Paris. E abandona rapidamente o exército, entrega o exército francês ao seu segundo comandante, e com um grupo de oficiais muito fiéis e que vão ser os grandes aliados dele, o Murat, enfim, agora não vou começar a citar, mas são muitos deles e chegarão todos a marchar. Esse grupinho vai de volta para a França, e em França ele percebe que ele o que tem à frente dele seguir uma carreira política. Ele já tinha passado para a carreira militar, aí resultou tudo muito bem, agora volta-se para uma carreira política, e como que na carreira política vai-se evidenciar como o homem providencial. O Napoleão começa percebe que a primeira coisa que ele vai ter que fazer é tentar fazer a paz entre os revolucionários republicanos jacobinos e a velha França cristã, monárquica, tradicional, etc. E ele realmente aí vai fazer um trabalho que todos os franceses ainda hoje lhe agradecem, porque conseguiu fazer a paz num país que estava em guerra civil há mais de 10 anos. E portanto, essa fusão que ele fez dessa engenharia humana e religiosa e política que ele conseguiu fazer é realmente extraordinária. Ele, a seguir, saneia as finanças do Estado francês, tem uma ação. Lembra-se que isso acontece a vários outros homens fortes que aconteceram na história, que é um ponto importante realmente mostrar a toda a população que é um homem responsável e capaz de reorganizar o Estado francês. Mas é sobretudo na criação que ele vai fazer racional. Ele vai recriar um Estado francês como nunca existiu, um Estado francês que ainda hoje subsiste, vai criar as grandes escolas, a Escola Politécnica, a École Normale Supérieure, vai criar os liceus foi a invenção de Napoleão, vai criar todo um aparato de educação extraordinário que vai ser mais tarde seguido por muitos países na Europa. E é sobretudo nesse campo vai criar o Banco de França, vai criar... e agora aqui uma coisa muito importante que ele fez foi reorganizar toda a França em 95 prefeituras. Vocês podem pensar, mas está bem, organizou 95 prefeituras administrativas. Não, mas isto tinha uma importância muito grande, porque a França era um país que estava dividido em nações diferentes, em províncias diferentes. Havia os bretões, havia os normandos, havia os provençais, havia tudo isso, e isso ao longo da história, por vezes, levava a divisões e tudo isso. Portanto, isto foi uma maneira de consolidar a França numa organização que ultrapassava as barreiras de nação e as barreiras de provinciais. E esta coisa foi realmente uma das... O seu, a seguir, ele vai criar uma nova entusiasmo social, vai tentar criar elites. Se ele volta-se a ideia dele, isto é uma coisa que vai continuar pela França, esta mania do elitismo, que é muito francês, ele vai criar, para já, a Legião d'Honneur, vai criar dentro do exército. O exército vai, pela primeira vez, sentir-se que pode haver progressões rápidas nas carreiras por meritocracia. Vai criar, e vai criar então uma outra coisa que também é extraordinária, ele vai criar 3.600 títulos nobilitários. Quer dizer, ao criar títulos nobilitários, ele vai fazer a fusão entre os títulos nobilitários que havia anteriormente,
com estes novos títulos. E vai criar, portanto, uma sociedade em que as pessoas não se vão dividir horizontalmente, vão-se dividir, vão-se unificar e vai criar uma ideia de que a meritocracia está ao alcance de todos. E, portanto, ao fazer isso, ele vai conseguir fazer, mais uma vez, uma grande fusão da sociedade francesa. O Napoleão é, sobretudo, tem um homem que encarna duas características. Por um lado, era o seu lado matemático, é o romano, não é? Um pouco do que já tinha o Império Romano, desta organização pragmática, a preocupação do pragmatismo. Mas, por outro lado, também vai conciliar com o iluminismo francês e com o racionalismo, que é tão francês que todos eles gostam de se organizar e se justificar por raciocínios racionais. Ele então, vários lhe dizem que ele tem que assumir, para continuar este projeto, ele tem que assumir uma posição importante acima de todos, que, portanto, ele que tinha sido já nomeado um dos três prefeitos, que já era o grupo que comandava nessa altura o Estado francês, ele vão sugerir que ele seja rei. Ele rei, não, porque esse rei era voltar atrás as histórias que ele não queria voltar em termos históricos, e resolveu ultrapassar isso propondo que se ele fosse feito imperador. Imperador porquê? É assim, também estava igual aos alemães e igual aos russos, que tinham ambos imperadores. Portanto, era uma maneira não só de se qualificar com igualdade perante esses outros grandes poderes, como ao mesmo tempo cobrar a tradição monárquica francesa e ir mais, ou digamos, uma tradição mais romana dos imperadores. Ele é eleito por um plebiscito com 92% de votos por imperador, mas é preciso a gente saber que nesse plebiscito só votavam cerca de 30% da população. As mulheres não votavam, e mesmo os homens, só aqueles que tinham alguns bens financeiros mínimos é que eram considerados com direito a votar. Ele a seguir... Ele tinha, quando, logo ao princípio, no seu governo, neste governo providencial, tinha criado um exército. Ele percebeu que o grande inimigo da França era sempre a Inglaterra. E os outros, ele ia tratando deles, mas a Inglaterra não havia meio. Então, essa grande ideia, esse grande sonho da República Francesa de conquistar a Inglaterra. E ele vai criar um exército chamado a Grande Armée, um exército enorme, de 150 mil homens, concentrados no norte da França e nas Flandres, concentrados aí, e arranja todo um entusiasmo para que todas as populações que construíam pequeninos barcos para poderem transportar, barcos anfíbios, fundo chato, para poderem transportar esse exército para a Inglaterra. Vai construir 1.400 barquinhos, não é de brincadeira. Simplesmente, esses barcos não podiam levar o exército a fazer essa invasão se não fossem protegidos, porque a única coisa que a Inglaterra tinha tradicionalmente muito forte era a sua marinha. Aliás, nós vemos aqui a conferência do nosso amigo Marcos, o exército inglês só vai ser criado e ter respeito e ser eficiente com a guerra peninsular. Até lá, o exército inglês não tinha nem respeito populacional interno. Além de tudo mais, vocês se lembram, o exército inglês em tempos tinha feito a República tinha feito a Revolução Republicana que agora estava a faltar o nome do. Vocês sabem, o único chefe republicano inglês, o Cromwell. Portanto, o exército com ele tinha ficado politicamente um bocadinho à parte. A Marinha é que era a grande força inglesa. E a Marinha é a grande força inglesa, e os ingleses que sabiam isso e sabiam que a defesa do seu império e a defesa daquilo que tinham começado com o seu comércio e depois com a Revolução Industrial era a Marinha. De tal ponto que, quando chegamos à época de Napoleão, para a vossa informação e espanto de todos, metade dos barcos de guerra no mundo eram ingleses. Quer dizer, isto era extraordinário. E eles sabiam que isso era fundamental, e é através disso que eles vão expandir-se. E a Inglaterra, nessa altura, não estava interessada em ter colónias. Tinha alguns pontos de apoio,
como aliás era a política colonial portuguesa também, tinha alguns portos de apoio, mas não entrava em território. Isso é mais mais os franceses e os espanhóis, isso é sempre terra. Os ingleses eram mais comércio. E o comércio não percebia terra. E a proteção desse comércio era a marinha. Napoleão, quando percebe que entretanto, tem uma derrota naval, que todos lembramos, Trafalgar, percebe que não tem barcos de guerra para fazer, para proteger o tal invasão anfíbia, e, portanto, pede-lhes que abandone o projeto de momento e agarra no seu exército da tal grande armée e diz, eu agora vou a dar cabo do resto da Europa. E, realmente, ele vai, progressivamente, em 2 anos, acabar com o Império Austríaco, vai acabar com o Império Prussiano, vai acabar com uma coisa, até chegar em 1908, a empurrar os russos para fora da Europa Central e na fronteira faz um acordo com o Império Russo que passa a ser, digamos, nessa altura, colaborador de Napoleão. Napoleão, nessa altura, é dono de tudo na Europa. Só lhe resta a Inglaterra, e o pequenino Portugal e a Sicília e a Sardenha. O resto estava tudo debaixo das ordens de Napoleão. A Espanha, como vocês sabem, já se tinha aliado a Napoleão numa altura em que nos traiu, não é? Quando nos pediu que nós tivéssemos, em 1801, fôssemos ajudar a proteção do norte da Espanha, ali na Rossellão, e a gente enviou para lá uma frota enorme, através dos acordos que havia entre Portugal e Espanha, e o Dom João VI, na altura, ainda não era Dom João VI, era apenas Príncipe Regente. Lá manda uma esquadra enorme portuguesa, 14 barcos, 6 mil homens, e lá vamos ajudar os espanhóis, e os espanhóis, passado 2 anos, fazem secretamente um tratado com os franceses, e a partir desse momento a Espanha passou a ser aliada fidel do Império Espanhol, francês, curiosamente, porque lembremos-nos que os reis espanhóis eram primos do Luís XVI, que tinha sido decapitado pela República Francesa, mas apesar disso, os espanhóis vão ficar grandes aliados da República Francesa, até 1808, como sabemos todos, quando há de repente uma revolta em França, que tem ajuda a que haja uma revolta em Portugal, e que vai permitir que os ingleses, a partir dessa altura, digam, agora assim já é viável nós irmos ajudar Portugal. Em 1806, quando o exército do Junot avança para Portugal adentro, os ingleses disseram que não nos podiam ajudar, porque entendiam que era indefensável defender Portugal contra o exército de França e de Espanha juntos. Era impossível. Portanto, era uma guerra impossível. Agora, com a Revolução de 1806, de repente, a situação estratégica na polícia mudou completamente, e a partir desse momento, então, os ingleses vêm ajudar os espanhóis e os portugueses. Há aqui uma coisa que é importante dizer, porque é realmente raramente falado. Porquê é que Napoleão vem a Portugal? E porquê é que Dom João VI hesitou ali tanto, como se costuma dizer? É preciso sabermos uma coisa que é fundamental. Dom João VI tinha a política da neutralidade portuguesa, que era aquela que permitia uma certa riqueza ao nosso comércio marítimo e ao nosso comércio colonial e marítimo. E para isso, tentava sempre manter na Europa uma posição neutral. E era praticamente só Portugal e a Dinamarca que conseguiram ficar neutrais nestas guerras todas que havia na Europa. Todos os outros ou caíam do lado da Inglaterra ou caíam do lado francês. E o Dom João VI fazia isto porquê? Porque o nosso comércio externo representava 80% do nosso GNP, do nosso Produto Nacional Bruto. É preciso a gente perceber isto. Isto era o nosso sangue que vivia o país. Era disso. E disso, e agora isto é que é a coisa que raramente se costuma citar, e é importante que vocês se lembrem sempre disto, 75% do nosso comércio externo, a partir de 1801, não é para a Inglaterra, não é para o Norte da Europa. É para a França. Portanto, a França, que estava fechada, estava proibida de ter comércio, porque a marinha inglesa desbloqueava as costas todas, tanto no Atlântico como no Mediterrâneo,
eles não conseguiam ter matérias-primas, por exemplo, de algodão para a sua indústria têxtil. Todo o algodão em França vinha do Brasil. E Portugal, como era, conseguia ser aceite a sua posição neutral, tanto por Inglaterra como pela França, entrava com os barcos lá e vendia. Não, isto era extraordinário. É por isso que explica que Dom João VI, até ao fim, nunca que acreditou que o Napoleão vinha mesmo invadir Portugal, porque achava que o homem vai dar um tiro no pé. Isto é uma estupidez. Mas esqueceu-se que o Napoleão, a certa altura, está mais obcecado com problemas militares do que com problemas de economia. E quando, em 1808, ele faz esse acordo com a Tilsit, com os russos, ele diz logo aos russos que assim, agora que já domina a Europa toda, vamos voltar para o que falta, que é a Inglaterra. E para isso, eu tenho uma ideia. Eu pensei que perdi as frotas ali no Trafalgar, mas vamos agarrar as frotas dos dois países neutrais. Na altura, se vocês olharem para todas as marinhas que existiam, Veneza, Génova, Holandesa, todas essas marinhas tinham sido destruídas. Só existiam três marinhas no mundo, que era a pequenina espanhola e francesa, mas que era pequena, já relativamente. Havia a marinha inglesa, que era gigantesca, e havia estas duas marinhas neutrais. Portanto, o Napoleão pensou, vou tomar essas marinhas. E é isso que o faz vir a Portugal. Ele primeiro pensa ir à Dinamarca, e acontece que há um espião que ouve o projeto de Napoleão de ir à Dinamarca. Os ingleses, quando está em causa a sua sobrevivência, são extraordinariamente criativos. E aí, num mês, os ingleses mobilizaram 600 navios e mobilizaram 45 soldados. E caem em cima da Dinamarca de surpresa. A Dinamarca, que estava a ver o exército francês que vinha de Hamburgo a avançar para ali contra a Dinamarca, comandado pelo Bernardo Otto, e o Kai, o príncipe regente, também era um príncipe regente da Dinamarca, decide descer para baixo para defender a Dinamarca em baixo. Copenhagen está desarmada, está sem ninguém, está tudo. E nesta situação chega o exército inglês e diz-lhes, deem-nos cá a vossa marinha. Se vocês não dão a gente, os dinamarqueses recusam-se a entregar a marinha. A marinha para vocês, tinha 20 navios de linha. Não sei se sabem o navio de linha, se era como se hoje em dia um cruzador. Tinha 20 navios de linha. Nós tínhamos 14, a Dinamarca tinha nós tínhamos 14, mais alguns no Brasil e no Oriente, que não contam aqui no contexto europeu. Na Europa tínhamos 14 navios de linha. Os dinamarqueses tinham 20 navios de linha. Isto era importantíssimo para Napoleão. E ele vai lá, mas os ingleses, sabendo que isso era para eles situação de defesa nacional total, chegam primeiro e levam os navios todos para a Inglaterra. E a seguir é Portugal. E é por isso que eles se voltam os dois para Portugal. Portanto, o Napoleão faz rapidamente um acordo com os franceses e faz aquele acordo de Fontainebleau que diz vamos ocupar Portugal os dois juntos, França e Espanha, e vamos partilhar Portugal em três bocados. Um fica para o Godoy, o outro fica para o governo espanhol, o outro fica para o governo francês. A ideia do Napoleão de vir cá não era para nos transformar numa república ou numa monarquia democrática no estilo da Revolução Francesa. Não era nada disso. Era realmente, vinha cá para tomar conta disto e dividir isto aos bocados. É preciso que a gente se lembre disso. Quer dizer, a invasão do Junot, quando cá teve, o Junot nunca fez qualquer espécie de coisa que não fosse apenas saquear, roubar, impor imposições, desfazer o exército, etc. Mas nunca fez nada de interesse para nós. Isto é importante que a gente não se esqueça disso. Napoleão, já falámos só rapidamente, parece que em poucos minutos, só a explicar, entretanto, as coisas para o Napoleão começam a correr mal. O Napoleão começa a ter grandes derrotas, faz aquela grande invasão da Rússia, em que leva 600 mil soldados, só regressam 35 mil, estão vocês a ver o catástrofe que foi essa invasão. E nessa invasão, os russos já tinham aproveitado as ideias que tinha havido em Portugal naquela nossa política da terra queimada aqui. Os russos fizeram a mesma coisa, a terra queimada, e os exércitos franceses não tinham de comer, nem nada, nem os cavalos, nem eles, nada, enfim. A seguir a isso, acontece, então, que com o entusiasmo disso, em 1813-14, todos os países continentais, alemães, austríacos,
etc., todos decidem finalmente revoltar contra Napoleão. Portanto, há uma revolução toda no continente, no norte, contra Napoleão. Napoleão vai se defender, mas vai ser batido na batalha de Leipzig. E aí ele realmente começa a cair para a França e esses exércitos aliados dos vários países da Europa, que nessa altura também, além da Rússia, da Prússia, da Áustria, também tem os suecos, tudo isso, os saxões, tudo isso invade o norte da França, caminha até Paris. Ao mesmo tempo que isso se passava, e aqui o Marcos falou nisso, que é importante a gente saber, que havia uma certa colaboração entre aliados. E, portanto, quando Wellington decide invadir o sul da França, é quando os outros dizem que vão invadir o norte da França. Portanto, as duas invasões, a nossa invasão, que realmente em Portugal se fala pouco, da invasão portuguesa, espanhola, francesa, era sobretudo inglesa e portuguesa. Os espanhóis eram poucos, e aliás o Wellington mandou para trás, porque eles fizeram, ao ocuparem territórios em França, comportavam-se mal com as populações. Vingança do tempo, tinham sido eles a serem os que sofreram. Mas o Wellington não conseguia. Nós, o exército português, pagava sempre todos os víveres que comprava nas populações em França, pois o que eles nos fizeram cá. Tudo isso se passa e os dois fecham e Napoleão é obrigado a abdicar, como sabem. Eu só agora dizer uma coisa, minha senhora, se me dá licença, acho que é importante explicar o seguinte. Quando falamos de Napoleão, há duas visões. Napoleão, para a França, foi realmente um organizador extraordinário do Estado francês. Foi um tipo muito extremamente inteligente. Eles, franceses, têm todos muita honra da importância que a França teve na altura na Europa. Mas ele, para nós europeus, não foi nada de interessante. O que ele quis fazer na Europa era um império egoísta, francocentrista, em que era a França a dominar a Europa toda. Isso não nos interessava. Ele primeiro quis fazer, copiar o exército, o império do Carlos Magno, e depois pensou que queria ser o patrão de tudo. É preciso a gente saber que é por isso que nós resistimos e é por isso que nós entendemos que uma Europa a fazer-se terá que ser no reconhecimento das experiências e dos ensinamentos valiosos de cada uma das nações que estão hoje em dia, que estão na Europa, e será pela paz e pelo acordo, nunca será pela violência, como Napoleão tentou fazer. Eu tenho pena que gostava de ter dito muito mais coisas, mas não me deixam falar mais. Não sei se quiser alguma pergunta. Senhor professor, é sempre um gosto ouvi-lo. E, eu sinto-me aqui como ditador do tempo, dado que nós temos um tempo definido, porque há um conjunto de eventos que se encadeiam e, portanto, se nós nos atrasarmos muito, depois vamos atrasar outros eventos. Teremos, talvez, oportunidade, noutras circunstâncias, de o receber no Centro de Estudos de História Local e Regional Salvador Dias Arnaud, E aí poderemos ouvi-lo e ouvi-lo com mais tempo. Muito obrigada pela sua conferência, magnífica conferência, e também pela adesão a este nosso projeto desde o início. Vou agora dar a palavra, tenho o gosto de dar a palavra, à minha colega de faculdade e de departamento, professora Maria Antónia Lopes. É doutorada. É doutorada em História Moderna e Contemporânea pela Universidade de Coimbra e professora associada com a agregação da Faculdade de Letras da Universidade, onde dirige neste momento o doutoramento em História. É ainda investigadora integrada do Centro de História da Sociedade da Cultura e, uma vez que é membro da direção, representa aqui o Centro. É colaboradora também do Centro de Estudos Interdisciplinares do século XX. A doutora Maria Antónia é, na minha perspectiva, uma das maiores e melhores historiadoras de História Social,
no fundo, desde o século XVI ao século XIX, mas, sobretudo, entre 1750 e 1850, que é o período onde tem incidido os seus estudos. Tem-se dedicado ao estudo sobre a pobreza, articulado com as instituições de proteção social, nomeadamente sobre as misericórdias, onde tem uma obra vastíssima e também uma tese de doutoramento que foi pioneira no seu tempo e continua a ser uma obra clássica neste campo. Tem muitas publicações em obras coletivas, em Portugal, no Brasil, na Espanha, a Itália, Inglaterra e Argentina, e uma publicação, portanto, uma bibliografia muito vasta, que pelas circunstâncias do tempo eu não vou ler. Saliento também outro tema em que foi muito inovadora, a história das mulheres, o tema da sua tese de mestrado, e sendo uma historiadora, sobretudo, dos grupos sociais inferiores e desfavorecidos da sociedade portuguesa, também estuda as rainhas e tem alguns estudos sobre as rainhas, nomeadamente as rainhas que o povo amou, Estefânia de Hohenzollern e Maria Pia de Saboia, ou Dom Fernando II, um rei avesso à política. Tenho então o grato prazer de dar a palavra à minha colega, agradecendo-lhe o facto de ter sido participar neste bloco. Muito obrigada. Ora, muito boa tarde a todas e todos. Eu vou-me dispensar as formalidades, porque estamos atrasados, não se importam, portanto, somos todos iguais, e boa tarde a todas e todos. Como disse a minha colega, que exagerou, só por avisar, não liguem ao que disse, não é tanto como ela diz. Um dos meus temas preferidos, um objeto de estudo, um dos objetos de estudo que tenho valorizado, são os grupos sociais mais desfavorecidos. E é disso que eu vou falar hoje. Eu vou abordar a terceira invasão francesa, uma abordagem que nós na história chamamos a partir de baixo, a partir de quem é pequenino. Não vamos falar, que já falámos, é importantíssimo, já ouvimos falar de governantes, generais, etc, etc. Hoje, agora só vou falar das consequências das invasões junto de quem estava na sua casa, camponeses, analfabetos, que viviam nas cidades, nas vilas, nos campos, e que de repente vêm os franceses, eles não sabem porquê, nem conseguem entender porquê. É como se uma tempestade se tivesse caído em cima deles e foi um sofrimento brutal. O que se passou aqui na região centro, durante a terceira invasão francesa, foi absolutamente brutal. Eu penso que nunca mais, não tenho certeza, que nunca mais sofreram tanto as populações como sofreram durante esses meses, em todas as beiras, entre setembro de 1810 e março de 1811. Só para recordar, já que foi dito várias vezes, mas as três invasões francesas, eu vou só falar da terceira, que, como vêem, decorre toda nas beiras e ainda na parte da Extremadura, durante o tempo em que os franceses ficam retidos diante das linhas de Torres Vedras, não conseguem passar para Lisboa, porque era esse o seu objetivo, e portanto andam por ali, mas durante o tempo em que lá estão retidos, porque eles já vamos falar disto, eles estavam completamente desprovidos de víveres e a fome dos franceses, a fome deles, a falta de aprovisionamento que eles tinham é que fez com que o nível de brutalidade fosse horroroso.
porque eles tinham fome e, portanto, tinham que roubar. Tinham que agarrar as pessoas e obrigá-las a dizer onde é que tinham escondido os livros. E se não, diziam, torturavam. Torturavam, matavam, matavam, torturavam, roubavam, queimavam. Queimavam depois de ter roubado, queimavam o que não interessava. Pronto, já vou explicar isto melhor. Enquanto, durante o tempo em que estiveram retidos nas linhas de Torres Vedras, portanto, entre março, entre outubro de 1910 e março de 1911, como eles esgotaram todas as provisões de dar roubo ao saque, à pilhagem, esgotaram tudo o que havia por ali à volta, eles tinham que fazer incursões a norte, fluíam por aqui e chegaram às portas de Coimbra e a Portugal à procura de livros. Estes saques, estas pilhagens, poderiam ser organizadas mesmo a nível de espias militares, porque era preciso abastecer os soldados. Portanto, aqui é só para recordar as datas, acabei de dizer, não vale a pena. E o problema, também já aqui foi falado, desta terceira invasão foi a política da terra queimada. Para quem não sabe o que é isto, os exércitos anglo, ou melhor, a chefia inglesa, para que os franceses não tivessem sítio para se abastecerem, obrigou os portugueses a evacuar todos os locais onde viviam, cidades, vilas, aldeias, evacuar, levar tudo o que pudessem e destruir, queimar os campos, destruir tudo, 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 para que os franceses não tivessem nada. Ora, claro que isso provocou a fome, o desespero e a brutalidade dos franceses, mas também provocou a ruína, a fome, o sofrimento brutal dos portugueses. Por isso é que esta terceira invasão foi absolutamente brutal, devido a isto. Os relatos que nós temos são angustiantes. As pessoas relatam campos queimados, tudo em ruínas, homens, mulheres, crianças e animais que morrem nas pedras, parecem esqueletos ambulantes. Foi assim que ficou toda esta região. Pronto, aqui já acabei de dizer isto, portanto, o que eu acabei de dizer é a violência extrema que distingue esta terceira invasão devido a esta a política de terra queimada, foi a maneira de neutralizar, que se encontrou para neutralizar os franceses. Ora bom, eu tenho aqui alguns testemunhos, dois generais da armada do exército francês, é que diz que o exército encontrou, assim que passaram a fronteira, ainda antes de chegarem a Viseu, porque eles entraram por Almeida e depois prosseguem pela margem norte do Mondego para irem entroncar na Estrada Real Porto de Lisboa, que depois era uma boa via de comunicação para chegarem a Lisboa. E, portanto, eles, antes de chegarem a Viseu, já encontravam tudo deserto. Aliás, eu sei, porque ficou registado nas variações de Viseu, que ainda eles não tinham tomado Almeida, já a Câmara de Viseu estava a mandar estafetas para saber o que é que se passava e se eles iriam ou não passar a Viseu. Portanto, eles encontram tudo deserto, os campos a arder, aldeias desertas ou destruídas. E depois, a cidade de Viseu completamente deserta. Mas há fantasma. O mesmo aconteceu em Coimbra, mas estava fantasma. Não estava destruída, mas estava absolutamente evacuada. Ninguém, era só casas. E ninguém. E a Leiria. A Leiria também, tudo completamente evacuado. Normalmente, nos relatos, como é de esperar, nos relatos, nas memórias, que depois escreveram os oficiais, porque os soldados eram analfabetos, poucos deixam memória, nas memórias que os oficiais escrevem, os franceses, referem isto que eu acabei de citar, estes são dois exemplos, mas não referem em geral as atrocidades que cometeram contra a população. Com algumas exceções, que ainda li esta semana, por exemplo, este, Pierre François Gangret, este sim, diz várias vezes que os seus compatriotas fizeram as violações, a tortura, a violação em massa das mulheres, o aprisionamento de mulheres,
todas as mulheres de uma aldeia, ou melhor, eles chegavam a uma aldeia e violavam tudo. Há muitos relatos dos párocos que diziam, desde os 12 anos aos 80 e tal anos, violavam as mulheres, todas. E há... Isto não está a funcionar. Ai. E este mundo francês chega a dizer que eles levavam mulheres para os seus acampamentos, mulheres que iam servir para todos, que todos serviam dela, e alguns até as jogavam às cartas, vendiam-nas uns aos outros, portanto o sofrimento foi brutal, como estamos a ver. Ora, bom. O saque de Coimbra, a Batalha do Bussaco, foi, se não me erro, já me corrijo, 29 de setembro, não é assim? 1810, e a notícia que chegou a Coimbra foi que os aliados tinham vencido. Nós acabámos de ouvir a professora irlandesa dizer que foi uma grande vitória. Foi uma grande vitória, mas o Wellington não a aproveitou para defender as populações que estavam ali. Aliás, o exército inglês nunca tentou. O que tentou foi, penso eu, que isto já é estratégia militar, o que tentou foi desgastar os exércitos franceses aqui na Península e não propriamente defender a população. Acho eu. Bom, portanto, a Batalha do Bussaco deu-se e o Wellington dá ordem, sob pena de morte, à população de Coimbra, que evacua a cidade, que sai. Ou melhor, a população de Coimbra estava a festejar a vitória, que lhe chegava a notícia da vitória, quando vem a notícia que os franceses estão a chegar ao Wellington, já tinha ido para baixo, já tinha ido para o sul, e que as ordens eram evacuar, destruir, fugir e levar o que podiam. Fogem em pânico, foi de tal forma o pânico que se deu em Coimbra, que o rio Mondego, como sabe, ainda é chamado Basófias, porque durante grande parte do ano não tem água, só tinha areia, agora já tem por causa da barragem da Aguieira. Nessa altura, grande parte do rio era areia, nem sequer tinha, só tinha poças de água, e houve gente de Coimbra que se afogou. Portanto, isto demonstra o nível do pânico com que eles fugiram. Os franceses entram então em Coimbra no dia 1 de outubro e durante 3 dias, 1, 2 e 3 de outubro, a pilhagem, o saque é total, sistemático, só escapando, na sua quase totalidade, a universidade, porque no exército francês vinham oficiais portugueses. E esses oficiais portugueses convenceram o Massena a que poupasse, que instalasse guardas na universidade e não deixasse que as riquezas, os livros, os instrumentos, a química, isto e aquilo, que não deixasse que fossem destruídos. Tudo o resto foi destruído. Incluindo, todas entraram em todo lado. Eu encontro petições de mulheres pobres, petições para pedir requerimentos de esmola, penso que ali diz, não digo ali, já de vários anos depois desta invasão, em que essas mulheres... Dizem aos dirigentes da Misericórdia de Coimbra, eu nunca mais me recompus desde o saque de 1810, tinham passado vários anos. Eu continuo sem nada, porque eu quando regressei a casa não tinha nada. Pronto, isto era geral. A inícios de... depois a ordem foi também que todos os habitantes da margem sul do Mondego, Miranda do Corvo, Lousã, Penela, deveriam deixar esta zona, queimar tudo, como em todo lado, e deixar esta zona. E os habitantes desta região fugiram para a margem norte do Mondego e muitos foram para Coimbra. Portanto, vão entrar em Coimbra, que estava esvaziada, e portanto volta a ser saqueada, mas agora já pelos portugueses refugiados. E que entram onde podem, e alojam-se onde podem, enfim, e deitam mão ao que podem. Entretanto, a população de Coimbra também vai regressar. E, portanto, a início de 1811, o que se vive em Coimbra é um cenário absolutamente de horror. Multidões apinhadas por todo lado, doença, porque depois, nestas condições, a epidemia vai logo agraçar. Doença, miséria, etc, etc. De tal forma que eu encontro esta situação que ali tenho nas atas da Misericórdia de Coimbra, que quer ajudar, mas não consegue ajudar, porque a calamidade é brutal.
dizendo que não há memória, ninguém tem memória de uma calamidade desta natureza. Durante a permanência do exército francês diante das linhas de Torres Vedras, como eu já disse, os saques e as pilhagens continuam. Continuam porque eles não continuam, porque precisam de comer e não têm. E, portanto, o saque permanece. E, portanto, a pilhagem e a tortura, há muitos relatos de tortura, porque é evidente que os camponeses e as camponesas diziam sempre que não tinham nada, claro que tinham escondido. E, portanto, as torturas eram atrozes, desde arrancar unhas, etc, etc, até que eles acabavam por dizer onde é que tinham escondidos os vivos. Aqui trago mais uma citação do general francês, em como ele revela que o saque, a pilhagem, durante o tempo em que estiveram diante das linhas, era organizado mesmo, ou podia ser mesmo organizado pelas chefias, e que iam até longe, incluindo, conseguiam por vezes atravessar o rio Tejo e ir saquear, roubar, porque no Alentejo iam encontrar trigo, gado, etc, etc. Ora bom, quando se inicia a retirada, em março de 1811, os franceses, portanto, retiram, a ideia foi passar por Coimbra, não conseguiram, desviaram, e, portanto, foram pela margem sul do Mondego, que já vamos ver aqui no mapa, completamente desesperados pela fome, porque estavam fartos, porque queriam ir para casa, porque estavam há anos afastados, ninguém sabe, como é óbvio. E, portanto, o desespero, a fome, a violência interiorizada de há anos levou-os aos atos mais bárbaros possíveis, o que, enfim, também se acaba por se entender. E depois, então, o que é que acontece depois da guerra? Depois de eles saírem? Eles saíram, então, lá, nos primeiros dias de abril de 1811, atravessaram a fronteira. E depois o que ficou? O que ficou foi a destruição. Beira Alta, toda a Beira Alta, Beira Baixa, não, também, e Beira Litoral. E aqui, e ainda na Extremadura, na zona norte do Tejo, o atual distrito de Santarém, que ainda não existiam distritos nesta altura. Eu trago aqui alguns testemunhos. Este é de um médico de Leiria, que diz, eu me lembro ainda do horroroso quadro, vocês estão a ver, quando voltei para este desgraçado território, não aparecendo, uma solidão espantosa, nem quadrúpedes, nem voláteis, quer dizer, aves, casas incendiadas ou derrotadas, quer dizer, demolidas, imundices, vivos agonizantes, esqueletos ambulantes. Foi isto que ele encontrou quando regressou, ele e muitos. Outro relato é de outro médico, de Ancião, que acaba por dizer a mesma coisa. É a desolação completa. É a desolação completa. E as pessoas regressavam esqueléticas e não tinham nada, estava tudo destruído. E aqui, do Marquês de Sá da Bandeira, já Marquês quando escreve isto, mas ainda não é, quando presenciou, que também ele relata os cenários que encontrou nesta terceira guerra, nesta terceira invasão francesa. Portanto, absolutamente horrível o nível de sofrimento que passaram aqui todos os vossos antepassados, e não digo meus, porque eu sou bem lá do norte, já perto do rio Coa, embora também lá tenham passado, e também haja memórias na minha aldeia dos franceses, continuam vivas as memórias, mas aqui foi absolutamente terrível, terrível. Aqui tenho o testemunho do provisor, portanto, substituiu ao bispo, do Bispado de Coimbra. O Bispado de Coimbra, a Diocese de Coimbra, ainda agora ultrapassa as fronteiras do distrito, portanto, ultrapassa vindo para o distrito de Leiria, na altura também ainda ocupando uma parte do distrito de Aveiro e da Guarda. E ele diz que em 290 paróquias que constituem a diocese, apenas haverá 26 em que não entraram os franceses. E segundo os seus cálculos, morreram civis. Não estamos a falar de militares, não estamos a falar de guerrilha. Estamos a falar só de civis. Às mãos dos soldados, 3 mil pessoas,
e em consequência da epidemia, porque depois, já sabemos, ainda agora acontece isto, quando há estas catástrofes humanas, depois há sempre epidemias, há contágios, há cólera, não há, bebem água imprópria, a comida é imprópria, portanto a epidemia propaga-se. Portanto a epidemia matou ainda muito mais do que isto. Eu calculo no mínimo 35 mil mortes. Ora bom, eu utilizando documentação que existe no arquivo da Universidade de Coimbra, graças aos bons cuidados de um historiador aqui desta zona, penso que de Miranda, Fernando Belisário Pimenta, não é? Eu penso, segundo os cálculos que eu fiz, já vos vou mostrar o resultado destas contagens, este cálculo do provisor da Diocese não está empolado. Não está empolado. Contudo, e se atendermos aos distritos atuais, muito provavelmente foi ainda pior a destruição dos atuais distritos da Guarda, Leiria, Santarém e Castelo Branco. Pior do que em Coimbra, que são os dados que eu tenho. Ora bom, portanto, o que eu vou agora mostrar, eu não sei se tenho, que tempo é que eu tenho, Margarida? Diga. Ah, não está a contar, olha, então não se queixa. Está bom. É assim, saiu o aviso régio, a 25 de março de 1911, que mandava que os párocos elaborassem, todos os párocos elaborassem uma relação dos estragos, dos roubos e das pessoas mortas na sua freguesia. Os de Coimbra estão preservados, portanto, pude estudar, faltam, estão preservados 53% das paróquias. Em Lisboa também estão preservados, os da Diocese de Lisboa. Tentei fazer já isto para Viseu, não encontro, mas eles estão por aí. Ora bom, tenho aqui o mapa de Portugal e o Bispado de Coimbra para verem como dentro da região centro, o Diocese de Coimbra é um espaço grande. Estão contabilizados 3.355 civis assassinados só em 53% das paróquias. Portanto, vejam, o provisor falava 3 mil, portanto, não estava a exagerar. Discriminado por sexo e freguesia, porque muitas vezes os párocos dizem assim, foram mortas tantas pessoas, eu não sei quantos homens, quantas mulheres. Outras vezes está assim, no arcediago ou no conjunto das minhas freguesias morreram tantas, eu não consigo discriminar nem por sexo nem por freguesia. Quando consigo discriminar por sexo e por freguesia, chego a 2.350 pessoas. E é essa distribuição que agora vos vou mostrar por sexos. As mulheres atingem 31%, o que é muito. Embora tivesse havido lugares em que houve mais mulheres mortas do que homens. Mas, aqui não, cerca de dois terços de homens, um terço de mulheres, mas um terço de mulheres assassinadas é bastante. Eu, como é que eu explico isto? Para já, por causa das violações em massa, que muitas vezes a seguir às essas violações em grupo, matavam-nas. E segundo, porque as mulheres são as guardiãs dos víveres. E era a elas, provavelmente, sobre elas, que eles incidiam onde é que está o chouriço, onde é que está o presunto, onde é que está o pão, onde é que está isso tudo, onde é que escondeste, certeza que tens um porco, onde é que escondeste o porco. Portanto, é uma explicação. E agora este mapa que eu acho muito interessante, que eu pus a vermelho porque vermelho é sangue, e é de sangue que nós estamos a falar. Os tais 2.000 e tal, 2.350 vítimas distribuídas por freguesias no Bispado de Coimbra. Vejam como, talvez não vejam, mas quem estuda a história militar vê de imediato, que isto acompanha o percurso dos franceses. Temos, primeiro, com licença, o ponto é que corre aqui. Primeiro aqui, estas mortes foi em 1810, na entrada em Portugal, e esta brutalidade que é muito maior aqui, é dos dois, aqui nesta zona onde nós estamos, aqui, passaram tanto em 10 na entrada como em 11 na retirada, e depois não conseguem entrar em Coimbra, não tenho dados para Coimbra, perdeu-se a lista.
mas não conseguem entrar em Coimbra em 1911, desviam a sul do Mondego e, portanto, aqui estão as mortes. Portanto, vão por aqui e depois voltam. Muito interessante também que eu tenho aqui neste mapa as estradas existentes na altura. Talvez não consigam ver aí. Mas estes, eles vão usar as estradas. Está aqui uma estrada, aqui temos. Está aqui outra estrada, está aqui outra estrada. Portanto, eles usam as estradas da época e são as freguesias que estão nas vias de comunicação. São as que sofrem, obviamente. Em comparação, veja, da Figueira, da zona da Figueira, de Mira, toda esta zona do litoral, quase não há. Porquê? Porque eles não passaram por lá. Eles não passaram por lá. Em contrapartida, esta população, sobretudo de Coimbra, vai se refugiar na Figueira, até para apanhar barcos, e muitos apanham barcos, para Lisboa ou para Vigo. Alguns vão para Vigo, embora muitas vezes, sem querer, vão, saem. E, portanto, na Figueira vão-se concentrar milhares de pessoas e vão morrer milhares de pessoas de epidemia, porque a Figueira não tinha, porque era a confusão. Portanto, este mapa retrata bem, isto são só civis, e são só menos da metade das freguesias. Também está ali o Espinhal. Onde mataram, se não erro, já vamos ver o número, 53 pessoas. Entre elas, 20 mulheres. Vejam o que é. Imaginem que era terem a vossa igreja, agora, com 53 caixões. Assim, um dia, dois dias. Isto foi absolutamente brutal. Pronto, isto eu já disse, foi o que eu estive a dizer. A paróquia mártir foi a Redinha. Não estou a falar da batalha, pronto, civis. 341 civis, cerca de 20% da sua população. E a seguir, Penela. A seguir, logo, Penela. Com 188 mortos civis. Contados. E mais, eu penso que aqui só estão mortos os que são mortos imediatamente. Agora, aqueles que vêm a morrer em consequência de ferimentos, até de ferimentos, eles não entram aqui. E como bem ali tem o Espinhal, com 52 vítimas civis. Portanto, Redinha, Penela, Lousã, Miranda de Corvo, Pombal, Valinhos de Lousã são os piores. Mas, acima de tudo, a Redinha foi uma brutalidade. Isto aqui é o testemunho de um... Há muitos testemunhos dos párocos, porque isto são as relações escritas pelos párocos, e alguns, além de dizerem números, descrevem. Isto é de Pelmá, creio que é o Conselho de Alvaiada, não é isso? Alvaiada. E trago aqui o testemunho dele. Não se pode enumerar, nem tão pouco vir a meio de conhecimento. Olha as palavras que ele usa. Atrozes, bárbaros, atrocidades, barbaridades que ele presenciou. E depois vejam a forma como ele diz, sem dizer. Diz, mas sem dizer, o seu brutal apetite sexual. Não perdoou ao sexo octogenário. Nem à pura inocência. Portanto, é que ele significa, o que é que ele quer dizer? Violaram mulheres desde a adolescência até octogenária. E depois moeram com pancadas, depois temos retratos, sei lá, de facas enfiadas na boca, narizes cortados, uma coisa absolutamente horrorosa. Aqui fiz um mapa só das mulheres assassinadas, que corresponde mais ou menos àquilo que nós já vimos e que engloba os homens e as mulheres. Isto é só das mulheres. Mas, Redinha, mais uma vez, 50% das vítimas são mulheres. Portanto, aqui mataram tanto os homens como mulheres. E em Penela, 41% dos mortos também são mulheres. Há outros casos em que, na entrada, em 1810, matam mais homens, mas na retirada matam muito mais mulheres do que homens. Como, por exemplo, temos aqui Foz da Arouse, 16 homens, 20 mulheres. Pronto. Isto foi só para... Sobre a violação, é muito a forma como se referiam à violação. Claro, não usavam a palavra violação.
Então eram muito cruz. E a expressão usada é a mulher estragada. E ficaram tantas mulheres estragadas, e estragaram tantas mulheres. Outras vezes, de forma mais púdica, sobretudo quando eram elas próprias a falar, diziam, foi vista pelos franceses. Foi vista, e o foi vista quer dizer violada. De forma assim... portanto, repare, tenho aqui moças aprisionadas estragadas, 43 mulheres foram estragadas, etc. Pronto. E eu acho que tenho que terminar, não é, Margarida? Só para terminar muito rapidamente. O que se passou aqui soube-se na Inglaterra e soube-se que isto foi provocado pela política de terra queimada. E levantou a indignação. E, portanto, conseguiu-se, o Parlamento britânico votou um subsídio, nós às vezes pensamos que os subsídios de apoio às vítimas são coisas de agora, não, votou um subsídio de apoio às vítimas da terceira invasão francesa, o chamado subsídio britânico, e foi distribuído. Pronto, agora vou avançar, tenho aqui só a distribuição na cidade de Coimbra, só da cidade de Coimbra, que é a documentação que eu tenho, não tenho outra, entre mulheres leigas, mulheres religiosas e homens. Até a grande maioria, longe, são mulheres, os que receberam ajuda. Eu trago aqui algumas expressões, porque elas, para receberem ajuda, elas e eles tinham que fazer um requerimento. O que é que eles diziam? As expressões que elas usam, foi roubada dos malvados franceses, que a deixaram em miserável estado. Foi roubada e vista. Lá está, violada. Nem deixaram nada para cobrir o corpo, etc. Isto são as expressões, portanto, isto é o quê? São fontes, são documentos da época que nos permitem chegar aos mais pequeninos, aos analfabetos, aos que nunca deixam o registro, porque esta gente não sabe escrever. Estes requerimentos pediram a alguém que escrevesse. Mas eles falam. Portanto, são documentos que é raro encontrar. Não é um chefe, um dirigente de uma instituição que está a escrever e sem viver. Não, são eles próprios que dizem aquilo que sentem. São fontes muitíssimo interessantes. Aqui tinha uma petição integral, mas não temos tempo. É muito interessante porque ela diz que foi para a Figueira, depois da Figueira correu o boato de que eles estavam a atacar a vila, meteram-se num barco, queriam ir para Lisboa, depois houve uma tempestade e aquilo acabou por arribar a Vigo, depois em Vigo a irmã morreu e depois veio de Vigo até Coimbra a caminhar e a pedir esmola e depois perde. E o que é que recebe? Tenho-me a terminar. O que é que recebe depois disto tudo? 15 metros de chita. O que recebeu em geral do subsídio foi isto. Cerca de 12 metros de chita, ou baeta, baitão, ou um cobertor. Mas agora podemos dizer, coitados, o que é que lhe serve 15 metros de chita? Bom, é mais do que aquilo que pensamos. Porque o preço do vestuário nesta época era brutal. Não tem nada a ver. A estrutura de preços da época nada tem que ver com a estrutura de preços atuais. Por isso, quando alguém me diz assim, às vezes os alunos mais ingênuos, doutora, 1.500 reais corresponde a quê? E se eles disseram uma coisa dessas, eu não sou historiadora, não sou nada. Porque a estrutura de preços é completamente diferente. Nós temos que saber, com esse dinheiro, quantos alqueires de trigo comprava, etc. Estão a ver? Só para terem uma ideia muito rápida. O ordenado de uma criada em Coimbra, no final do século XVIII, de um ano inteiro, dava para comprar uma ceia em segunda mão. Estamos a perceber então agora que não podemos comparar a estrutura de preço da época com agora. Pronto, isso vai para terminar este gráfico, em que são a distribuição do donativo britânico só até agosto de 1911, porque depois houve mais, segundo as circunscrições da época, e portanto vemos que isto tudo que eu disse foi em Coimbra, mas Coimbra não foi o pior. Provavelmente a Guarda foi o pior. Dentro da Guarda estava a Diocese da Guarda e ainda então existia a Diocese de Penhal. Juntarmos estas duas colunas aquilo dispara. Portanto, no fundo foi isto que vos quis trazer, os sofrimentos, as agruras, o horror que foi
a terceira invasão francesa nas beiras portuguesas. Muito obrigada. Satório, eu permito-me dizer aqui uma coisa para todos. O número consensual que é estimado de perdas em Portugal com as guerras de Napoleão é de 300 mil pessoas, ou seja, 10% do que era a população na altura. Os 300 mil não são totalmente mortos, é mortos e deslocados, desaparecidos, etc. Mas o impacto é o maior impacto em todos os países da Europa na altura com a guerra de Napoleão. Portugal foi o país que mais sofreu em termos de mortes de população civil. Talvez porque era um país mais pobre, era pobre e que, portanto, as pessoas tinham menos, e os franceses também estavam mais só, mas isto é importante sabermos. Muito obrigada, doutora Maria Antónia, pela sugestiva comunicação que nos apresentou. E eu agora talvez passe para aqui, porque dá mais jeito não ter o microfone na mão. Só dizer que nós estamos, em parte, contextualizados neste tempo. Nós, pelo menos, quando sentamos em cadeirões império e sabemos que hoje os soldados passaram também por soldados franceses, passaram por este solar e estiveram neste solar. Segundo informação, e peço que me corrija Dr. Mário Duarte, segundo informação que me deu o Dr. Mário Duarte, os franceses terão feito uma fogueira tão grande que há uma pedra que rachou devido ao calor, o calor intenso. Bem, segue-se agora a apresentação do livro do Dr. Domingos Amaral. Continuamos no mesmo contexto. Continuamos no mesmo contexto e penso que quem for ler, e espero que muitas pessoas leiam este livro, encontrarão todas estas vivências. Vivências não só da população mais desfavorecida, mas da nobreza que ficou em Lisboa e não seguiu para o Brasil. Ora, na minha qualidade de coordenadora científica do Centro de Estudos de História Local e Regional Salvador Dias Arnaud, e vou ler porque é preciso ter muito cuidado quando se apresenta um romance, não é? Porque não, eu tenho que vos dizer que é muito interessante ler o romance, mas não vos posso desvendar nada. Daí que é melhor aqui o preto no branco e para eu não ter nenhum deslize. Portanto, eu dizia que foi nessa qualidade que acolhi o desafio de vos transmitir em palavras breves algumas impressões sobre o último romance, o 12º de Domingos Amaral, a quem saúdo, felicito e agradeço o facto de me ter proporcionado uns agradáveis momentos de suspensão das preocupações académicas neste início do ano letivo. Portanto, a minha formação em História não é em literatura. Portanto, e é com a chave de leitura da história que eu li este livro. Numa breve apresentação, cumpre-me dizer que Domingos Amaral é formado em Economia pela Universidade Católica Portuguesa, tem mestrado em Relações Económicas Internacionais, realizado na Universidade da Colômbia, em Nova Iorque, e no presente contexto, importa dizer que foi jornalista em vários jornais e revistas de referência. Publicou 12 romances, sendo este o 12º. Gosto de ler bons romances históricos. E como historiadora, considero que este género literário, para além de nos proporcionar momentos de evasão, contribui para a criação do gosto pela história, bem como
para a formação de uma consciência histórica vital para ler de forma crítica a atualidade. Convergindo, embora para o mesmo fim, o conhecimento da vida do homem ao longo do tempo, o processo de construção da obra historiográfica e do romance histórico são muito diferentes. Ao historiador compete elaborar uma interpretação da realidade histórica, dos factos históricos, baseada em fontes documentais ou outras. Pode formular hipóteses explicativas que manterão, no entanto, o estatuto de hipótese até que se encontre uma prova documental que a valide ou não como verdade. A imaginação criativa está presente no processo de construção da história, nomeadamente na procura das fontes, na sua análise e interpretação, mas termina no ato da escrita da narrativa. Neste campo, considero atual a concepção de Alexandre Herculano, autor que escreveu obras historiográficas sobre temas documentalmente comprováveis, usando toda a sua imaginação criativa nos seus romances, nos quais transmitiu fragmentos da mundividência medieval. A boa historiografia e o bom romance histórico convergem, no entanto, no esforço da compreensão da complexa realidade histórica, como a que esteve em análise neste colóquio. O 12º livro de Domingos Amaral, intitulado Vem aí Napoleão, é uma obra de elevada qualidade, tanto ao nível da escrita, muito apurada, como do enredo ficcional. O difícil exercício que vou fazer em seguida é despertar interesse pela leitura deste livro, não desvendando a sua trama narrativa, sobretudo os nós da complexa e hábil teia que o autor teceu para nos envolver no romance. Houve pontos em que eu me zanguei contigo. Sim, mas eu estava aí por um determinado caminho e pensava que era a pista e de repente troca-me as voltas. Aliás, este, como sabemos, uma das características dos bons romances, como, tanto romances como contos, é a imprevisibilidade do fim. É quando o autor, efetivamente, nos engana, leva-nos para um determinado caminho e depois o caminho não era esse porque nós não estivemos atentos ou é alguma pista que ele nos deixou. Ora, o romance trata da decifração de um acontecimento ocorrido em 30 de setembro de 1808, descrito de uma forma lapidar, logo nas primeiras fases do livro. E cito: naquela manhã, pelas 9:30, um grito estridente acorda Miguel. Ainda estremunhado, pensa tratar-se da mulher que passa a vida numa barraria. Mas afinal, quem o chama é Francisca, a criada, dizendo-lhe que Ana morreu. A morte, a partir daqui, o eixo narrativo do enredo dramático polariza-se na procura da causa da morte, passando pela história de vida do casal e alargando-se acontecimentos ocorridos durante a vigência do governo de Junot, mais ou menos 8 meses. O texto organiza-se em 6 partes e 55 capítulos, num total de 335 páginas. E as partes intitulam-se, até para termos uma noção da contextualização histórica que este livro comporta: invasão francesa, ocupação de Portugal, revolta do povo, perseguições, derrota dos franceses, as batalhas da Reliça e do Vimeiro, o príncipe de Salmo. O último capítulo. Bem, eu devia ter referido que minha colega Maria Antónia Lopes acabou de descrever aspectos das invasões francesas, da terceira invasão francesa,
subjacente a este, o contexto deste livro, é a primeira invasão francesa. Mas, de qualquer forma, os leitores anteriores deram-nos o contexto das invasões. E, quem esteve presente neste colóquio, penso que poderá ler com mais interesse e compreender melhor toda a sua trama. Ora, na minha opinião, e retomando o texto, o autor do romance histórico goza de uma liberdade criativa que não é permitida ao historiador. Esta liberdade criativa passa, sobretudo, por inventar ficções que preenchem silêncios ou não ditos da história. Embora não esteja obrigado à verdade histórica, o romance histórico enriquece se o seu autor tiver sentido histórico e captar a ambiência, a cor local, como diziam os românticos, do tempo em que se desenrola a narrativa. Ter sentido histórico é saber captar as sensibilidades de cada tempo, mas também o caráter intemporal dos comportamentos humanos, nomeadamente os de cariz mais sombrio, os movidos pelo nosso cérebro límbico. No caso do livro de Domingos de Amaral, o sentido histórico está presente na escolha dos acontecimentos e no desenho dos perfis sociais inseridos nos respectivos contextos e mundividências paradoxais. Com efeito, num tempo em que o discurso iluminista e os ideais da Revolução Francesa seduziam os intelectuais portugueses, nos campos e nas cidades, os franceses perpetravam crimes horrendos, suscitando a ira e a sede de vingança das populações. Por sua vez, em Lisboa, as tropas francesas ocupavam e saqueavam os palacetes dos nobres que tinham seguido para o Brasil, acompanhando a família real, mas também os da nobreza, que ficara em Lisboa reduzida à maior pobreza e a humilhações praticadas por Junot e pelos seus generais, palacetes reduzidos a galinheiros e nobres que só tinham acesso à carne de frango. O enredo deste romance centra-se num percurso pleno de vicissitudes de um casal inicialmente feliz e que toda a sua vida, ou pelo menos no início, perspectivava-se em felicidade, sobretudo para Ana, que tem o privilégio de acompanhar Rodrigo Sousa Coutinho, o grande diplomata português dos finais do século XVIII e início do século XIX, e Ana acompanha juntamente com o marido o diplomata pela Europa, conhece as grandes cortes europeias, e, portanto, tudo isso a seduziu. A seduzir, naturalmente, tinha que seduzir. Ora, como dizia, centra-se num percurso de vicissitudes de um casal apaixonado, cuja história pode ser lida como uma metáfora de um país em tempo de guerra e de humilhações várias, mas que encontra a sua redenção numa resistência popular e militar digna do maior relevo. Numa escrita cativante e envolvente, Domingos de Amaral transporta-nos para o âmago de um tempo histórico que persiste no imaginário português dos nossos dias. O autor escreve, e cito, "A memória é uma bruxa e as nossas recordações são os feitiços que nos lança. Mas pode ser também uma fada que nos arreligueu, mas pode ser também uma fada que nos alerta para reagirmos à face negra da humanidade quando movida pelos seus mais obscuros interesses." Da leitura deste livro fica-nos o anseio de conhecer a trama da continuação de tão iluminador enredo no próximo livro, que já neste vem anunciado. Muitos parabéns e aconselho vivamente a leitura desta obra.
Já? Então, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, um agradecimento especial à Paula, que me convidou para estar aqui. Foi um ótimo convite que eu quis aceitar, primeiro porque não conhecia a região, segundo porque, enfim, ia estar num dia em que íamos falar sobre as invasões francesas, que era e que é o tema também do meu romance, e, portanto, gostei muito de aqui vir. E agradeço este convite e agradeço as palavras amáveis agora também de elogios à minha escrita, muito obrigado. E gostei muito das três palestras que me precederam, porque aprendi bastante com todas elas e acho que vou aproveitar algumas das informações de várias delas para os meus, pelo menos para a próxima continuação, que já estou a escrever. Eu acho que, que a função de um romancista é exatamente pegar na história que nos é descrita pelos historiadores, a história política, a história militar, a história económica, a história social, e transformar isso depois em vida, ou seja, em vida de pessoas, em vida de personagens, que é aquilo que aparece nos romances. Os romances têm, sobretudo, personagens. E procurar mostrar como é que aquilo que aconteceu na história, verdadeiramente, bem, neste caso a invasão de Portugal pelos exércitos de Napoleão, o que implicou na vida de uma quantidade de pessoas e o quanto isso mudou a vida e o dia-a-dia de uma quantidade de pessoas que são as personagens do livro. E eu acho que o romancista tem essa possibilidade de transformar o contexto histórico verdadeiro por o qual um país passou em acontecimentos da vida individual de uma quantidade de pessoas. E é isso que eu procurei fazer neste Napoleão Vem Aí. O título tem uma justificação, apesar do Napoleão não ter vindo a Portugal. Houve um momento durante a primeira invasão francesa em que esteve tudo preparado para receber Napoleão. Supostamente ele viria a Portugal em abril de 1808. O general Junot, que era o comandante das tropas de Napoleão em Portugal e, portanto, quem mandava em Portugal, efetivamente, durante aqueles meses da ocupação, chegou a mandar preparar o Palácio de Queluz para receber o imperador dos franceses. Mas depois, à última hora, houve umas revoltas em Espanha e o Napoleão acabou por decidir não vir a Portugal. Mas a ideia do Napoleão Vem Aí era a excitação que um certo grupo de pessoas em Lisboa ficou com a ideia de que Napoleão vinha a Portugal. Porque, apesar de nós, hoje, quando olhamos historicamente, percebemos que Napoleão para os portugueses foi, de facto, uma brutalidade, na época havia muitos portugueses que gostavam de Napoleão e que até pactuaram e colaboraram com a ocupação francesa. E isso vê-se sobretudo na primeira invasão, que começa em 1807, e os franceses entram ali por Castelo Branco e chegam através de... vêm por Abrantes e depois chegam a Lisboa. Como todos nós sabemos, a corte fugiu para o Brasil, não é? Portanto, a rainha Dona Maria, que nessa altura já estava doente mentalmente e bastante louca. Há uma história curiosa, porque ela andava vestida de preto em Queluz, sempre muito, muito abatida, porque ela, pronto, enlouqueceu, não é? E no dia em que eles fogem e vão para os barcos, a rainha terá dito uns soldados: não levem muito depressa, não vá a população pensar que estamos a fugir. De facto, eles estavam a fugir, aquilo foi uma debandada, não foi, nem sequer foi muito planeado, foi uma coisa que 3 dias antes decidido, de repente a corte vai-se embora para o Brasil e, portanto, foram atolhados 12 ou 14 ou 15 barcos de imensas coisas, várias famílias nobres, e de repente desaparecem e saem de Lisboa e nasce aí uma expressão que depois ficará para sempre, para ser usada pela população portuguesa, que é a expressão ficar a ver navios. Quem é que
Quem é que ficou a ver navios? Foi o general Junot. O general Junot, que vem à frente das tropas e chega a Lisboa, convencido que vai apanhar o rei, enfim, não é rei ainda, é o príncipe regente, Dom João, porque a mãe ainda não tinha morrido, e, portanto, está convencido que o vai agarrar, não é? Mas, quando chega, vai a Belém, os cavalos, chega a Belém, e a única coisa que vê é a esquadra que já partiu para o Brasil, ainda que está ali, mais ou menos onde é hoje o bugio, por ali. Portanto, ele ficou a ver navios. E a partir daí nasceu uma expressão que todos nós usamos 200 anos depois e compreendemos perfeitamente, sem muitas vezes pensar porque é que usamos aquela expressão e quem são os navios. Pronto, os navios são os navios da esquadra portuguesa, onde ia o nosso rei para o Brasil. Aliás, esta invasão francesa dá algumas expressões muito interessantes. A segunda, a primeira já aqui referi, a segunda é à grande e à francesa. Porquê é que se dizia à grande e à francesa? Porque o general Junot, que era o comandante das tropas, era um homem que gostava de viver à grande, cheio de festas sempre, cheio de mulheres, tinha imensas amantes, incluindo portuguesas. Portanto, era um homem que vivia, enfim, e a partir daí os portugueses começaram a dizer viver à grande e à francesa, porque o Junot era o representante desse estilo de vida. Agora, a verdade é que não houve propriamente uma guerra, porque os exércitos portugueses não ofereceram, na chegada dos franceses na primeira invasão, não oferecem resistência, não há qualquer combate. Chegam a Lisboa, 5%, a única coisa que eles fazem é violações e prisões, mas não há um combate militar, não há resistência militar. Aliás, as ordens de Dom João eram exatamente para não combaterem os franceses, portanto. E pronto, e os franceses chegam a Lisboa e instalam-se, não é? E aquilo, Portugal fica deles, basicamente, porque não há governo, não há rei, não há ninguém. Portanto, os franceses passam a mandar em Portugal. E é isso que depois vai afetar a vida de muita gente em Lisboa, e não só em Lisboa. E os meus personagens vão ser afetados por tudo isto, não é? Os personagens do meu livro, que são, inicialmente, é um casal, como foi referido. Ele é Miguel, que é nomeado ainda pelo Dom João para ser membro do governo, mas quando os franceses chegam, o governo português já não manda nada, portanto ele é um membro de um governo que não manda nada. Depois a sua esposa, Ana, que é uma mulher muito deslumbrada pelos franceses, e portanto a história é exatamente a crise do casamento é provocada pela chegada dos franceses, porque de facto ela gosta imenso dos franceses e ele não gosta nada. Depois temos outros personagens importantes. Um é um frade religioso que, logo no início da invasão francesa, vê a sua família ser morta, sua mãe, sua irmã e duas sobrinhas serem mortas pelos franceses. E a partir daí fica, enfim, com um desejo enorme de vingar-se dos franceses e torna-se um dos homens mais capazes de abater franceses com espingardas. E era, os frades, na altura, eram muito bons combatentes e, portanto, ele é um combatente que vai perseguir os franceses. E temos uma personagem também muito importante que é... Isso é tudo para mim. Espero que... arrepende-te. Exatamente. Calma. Calma. Bom, e há uma personagem muito importante que eu há pouco, quando fez a sua intervenção sobre as mulheres e as violações, lembrei-me, porque é a minha personagem, é uma das personagens que eu mais gosto, que é a Francisca, que é uma empregada, uma criada, não é? Como existiam, e que no início das invasões ela trabalha no Palácio de Mafra, não é? onde o Dom João ia passar muitos tempos para fugir da Carlota Joaquina, porque ele não gostava nada da mulher, não é? Que era uma pessoa muito complicada de gerir e muito difícil para ele, ele refugiava-se muito em Mafra e tinha lá esta rapariga que era criada. Mas depois, quando a corte foge para o Brasil, esta rapariga fica sem trabalho, não é? E, portanto, volta à Mafra para tentar ver se encontra alguma coisa e aparecem os franceses. Não é? Então há uma tentativa de violação com o francês sobre ela. Mas depois aparece um capitão português que a salva, não é? E, portanto, de repente temos um herói que aparece para salvar a desgraçada que está a ser brutalizada pelos franceses. Pronto, e essa personagem também é uma personagem muito importante, depois vai para Lisboa, trabalha com a Ana e com o Miguel em casa deles e, portanto, vai ser importante na trama toda.
Temos um médico francês também, que é um militar importante também. Em Lisboa, os médicos franceses, que era que vieram com os generais, com o Junot e com os generais franceses, foram muito populares, porque de repente eram médicos às vezes mais bem formados que os portugueses, e portanto houve muita gente, muitos nobres portugueses e mulheres portuguesas e da nobreza portuguesa que passaram a ser clientes ou doentes destes médicos franceses. E então este médico francês, que também trata de algumas pessoas e é um personagem importante na história também. E pronto, e portanto é um bocado isso, tudo isto vai-nos tentando mostrar o impacto que esta invasão teve na vida desta gente toda e o quanto a guerra mudou a vida deles, a felicidade deles, o destino deles, seja do casal Miguel e Ana, seja da Francisca criada, seja do Frade, que se tornou um sniper na prática, que matava os franceses, seja dos próprios franceses, que também são afetados pela ocupação, e o quanto depois os amores e os desamores destas pessoas todas e o que é que lhes vai acontecendo durante aqueles 10 meses que dura a ocupação. E a minha intenção como escritor é sempre essa, transformar os factos que existiram, que, enfim, estão documentados, os historiadores fizeram já os levantamentos, tudo isso, e transformar isso em histórias de pessoas, histórias de famílias, histórias de pessoas com nomes com quem nós nos consigamos identificar também, não é? Ao ler as histórias e perceber o sofrimento humano que muitas vezes estas situações provocam e fazem nascer nos países. De facto, eu próprio, quando, quer dizer, todos nós no liceu provavelmente aprendemos as invasões francesas e sabemos mais ou menos o que é que aconteceu, assim, pronto. Mas só quando nós fazemos uma pesquisa mais forte, que eu fiz para escrever o livro, é que nos damos conta desta brutalidade que foi aqui descrita antes também, não é? Quer dizer, eu sabia que Portugal tinha tido 3 invasões francesas, os exércitos tinham estado cá, os generais, aqueles, mas não tinha noção da brutalidade que aquilo foi e da dimensão de massacres, de violações, de roubos, de pilhagens. É uma coisa impressionante. E muitas vezes eu penso que se nós não temos filmes sobre essas épocas, não é? Mas eu às vezes ponho-me, há bocadinho quando estava a ouvir, e é quase a mesma coisa que aqueles filmes que a gente vê da Segunda Guerra Mundial, aquelas pessoas todas escaseladas, destroçadas, violadas. Quer dizer, se houvesse filmes sobre essa época, aquilo pareceria-nos parecido com o que a gente vê nos filmes destas guerras mais recentes, em que já há filmes. Porque aquilo é, de facto, de uma violência brutal. E eu acho que isso nós, às vezes, temos tendência a esquecer. Já passaram 200 anos, não é? Apesar de tudo, é muito, mas esta casa ainda vivenciou situações dessas, não é? E, portanto, apesar de já não haver seres humanos vivos, eu acho que essas memórias históricas em Portugal ainda existem, ainda são muito fortes. E em muitas zonas de Portugal as pessoas ainda recordam histórias que foram passando de geração em geração da invasão dos franceses. Uma das histórias que há bocado nos falávamos é que há muitas quintas pelo norte de Portugal onde os exércitos passavam perto, né? As pessoas apanhavam um tal pânico que fugiam. E antes, muitas vezes, tentavam esconder os tesouros e enterravam-nos ou tentavam esconder, que era para ver se os franceses não os levavam. E eu lembro-me que ainda miúdo, e havia amigos meus que tinham quintas onde eles faziam tipo caças ao tesouro, a ver se alguém conseguia descobrir o tesouro dos franceses, o tesouro que alguém tinha enterrado quando os franceses, 150 ou 160 anos antes, chegaram, não é? Ou seja, portanto, há muitas zonas de Portugal onde isto ainda continua vivo. Há recordações sobre isto, as casas, as famílias, as histórias contam-se de geração em geração, porque de facto foi uma violência muito grande. E, enfim, na história recente de Portugal foi a única vez que aconteceu a Portugal. Nós, graças a Deus, escapámos à Segunda Guerra Mundial, não é? Não tivemos os nazis a invadirem-nos.
Portanto, os franceses ficaram assim um bocado como, de facto, os exércitos mais violentos que nos invadiram em, não sei, quase 700, 800, 900 anos, né? desde as invasões árabes, que não tinha havido invasões tão, tão violentas como as dos franceses. Portanto, isto, agora, a sorte de um escritor é que a violência da guerra é uma sorte para o escritor, porque é um ótimo material para escrever livros. Não é? Tudo isto é uma quantidade de histórias que dá para os escritores escreverem os seus livros, e muitas histórias vêm dessas brutalidades e dessas dificuldades. E pronto, é basicamente isto que eu tinha para dizer. Não posso contar muito mais, senão depois não leem o livro, não é? Portanto, não posso. Obrigado. Steve. Se alguém tiver alguma pergunta, quiser, estamos sempre disponíveis, mas se não, muito obrigado. Diga. Sim. Só lhe queria pedir que não diga que o rei fugiu. Porque estava preparado durante 4 meses a preparar. E se o rei não tivesse ido para o Brasil, Portugal hoje em dia não era um país independente. Os franceses, quando entraram, e não se esqueçam que os franceses, quando entraram, eram os franceses e os espanhóis. É preciso que a gente não se esqueça disso. Era um exército igualmente grande, francês e espanhol, 30 mil de cada lado. E é por isso que o Dom João VI disse para não tentar defender-se, porque era só morte e não interessava. Que, se ele não tivesse isso, isto tinha sido partilhado, porque ele não existia mais. Outra coisa, não foram 15 barcos, foram 51 barcos. Eram 24 barcos de guerra e 30 navios de transporte. E outra coisa que queria dizer, também não foi a nobreza toda que foi para lá, eram só as famílias dos 19 membros do Conselho de Regência. É só essas famílias que foram. As outras foram depois. Isto são, está a ver? Isto tem que... Mas eu deixei-me só dizer que eu tento na minha pesquisa fazer ser o mais cuidadoso possível, mas estou sempre a levar na cabeça às vezes dos historiadores. Não é? Então vou contar aqui uma ou duas que eu consegui evitar, porque tenho uma ótima editora que me chama a atenção. Eu escrevi um livro chamado Quando Lisboa Tremeu, que era sobre o terremoto de Lisboa. E ainda antes de ser publicado, a minha editora leu e há um dia que me fala assim, oh, Domingos, há aqui um problema. E eu, então, qual é o problema? Tu estás a descrever a destruição das casas de Lisboa, não é? As casas todas destruídas, com os canos à mostra. Canos? Domingos, 1755, não há canos em Lisboa. Pronto, lá tirei os canos. Portanto, estes pormenores estão-nos sempre a acontecer. Não eram 12 naus, eram 24, ok? A questão da fuga do rei tem mais a ver com, quer dizer, o sentimento de abandono de Portugal foi muito esse, não é? O rei foi acusado pelo povo e pelas coisas de ter fugido. Nós sabemos que foi uma estratégia política inteligente e que ele, o Napoleão, aliás, dirá do Dom João VI que foi o único rei que o enganou, não é? Que conseguiu evitar que fosse, não foi agarrado, porque conseguiu ir para o Brasil. Mas a população portuguesa ficou sempre um bocado, enfim, com a sensação de que tinha sido abandonada, não é? É popular. Isto é uma tortura para mim. Deixa cá ver. Não, mas deixem-me só dizer outra que também tem graça, que é do terremoto também, que era no... Eu também estava a fazer uma descrição do Hospital Todos os Santos, que era um hospital mais importante de Lisboa, que ardeu. Ardeu todo, a seguir ao terremoto, né, com os incêndios que há. E pronto, e os doentes a saltarem, a fugirem, alguns de pijama. E a minha editora... Pijama? Pijama só no século XIX. É uma coisa que vem da Índia. Que é camisas de noite, não há pijama. Pronto. Portanto, às vezes temos a ajuda da editora, que evita que a gente faça má figura, não é? Em colóquios como este. Mas há sempre qualquer coisa que escapa. Não digo nada, diga lá. O que é que me escapa? Não escapou nada. Eu só digo é que esse
facto, nota-se, por exemplo, nas memórias, nos diários, na aristocracia, nota-se. Agora, estes meus pobrezinhos que pedem, eles querem lá saber se o rei cá está ou não. Não querem. Não se tem valor nenhum, que eles até descrevem aquilo em cima, não fazem sentido. Sim, sim. Não, eu acho que o sentimento... Não culpa ninguém. O sentimento de abandono teve mais a ver com a população de Lisboa, não é? Que vai... Até agora seria porque Lisboa é sempre privilegiada, mas... Sim, mas havia... Aquela manhã onde toda a gente entra nas naus e não sei o quê, o povo está ali um bocado sem perceber o que é que está a acontecer. Tem um lado. Eu sei. Houve um bocado. Mas pronto, se lembrarem de mais alguma coisa, eu estou aqui... Ah, pronto. Então. Sim. Boa tarde a todos, obrigado. Eu queria reiterar o meu agradecimento à doutora Paula pelo acolhimento no solar aos autarcas de Penela e, portanto, ao Sr. Vice-Presidente e ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal. Ao Sr. Presidente da Junta do Espinhal. Tudo isto tem início num projeto de estudo, de divulgação da história local e regional, que se organiza a partir do Centro de Estudos de História Local e Regional Salvador Dias Arnaud. E eu... falei no início nas diversas entidades que integram esta parceria e não me lembrei do meu amigo Salvador Arnaud, que é o neto do nosso saudoso professor Salvador Dias Arnaud e que, no fundo, está na gênese de isto ser possível hoje aqui. Muito, muito obrigada a todos. Muito obrigada aos resistentes que estiveram aqui já nem sei quantas horas e sem voz estes colóquios não são possíveis, não é? É muito bom ter-vos aqui. Agora pedi ao Dr. Luís Seon para distribuir aqui as caixinhas. Isto é só uma lembrança dos nossos produtos regionais aqui com o logótipo do site de Penela, que é um site de turismo, permite assim experienciar também, quer experiências de natureza, de lazer, paisagens naturais, os nossos produtos indoors, alojamento, restauração. Peço que depois, com mais calma, possam visitar o site também e perceber aqui.